Podemos. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, o seu poder sobre mim. Com céus abertos hoje eu vou contemplar o amor descer neste lugar. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, o seu poder sobre mim. Os céus abertos hoje eu vou contemplar o amor. Senhor, hoje aqui, a sua mão, o seu poder sobre mim. Os céus abertos, hoje eu vou contemplar o amor descer neste lugar. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, o seu poder sobre mim. Os céus abertos, hoje eu vou contemplar o amor. Seu poder, a sua glória inundando o meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber. Vou louvar o teu nome, porque sinto o Senhor me tocar. Eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando o meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber. Vou louvar o teu nome, porque sinto. Ao Pode Pax. Desculpa, eu me empolguei um pouco. Muito bom. O Alisson Carvalho falou, vontade de pular dentro da TV. Meu filho também teve essa vontade e eu tive que comprar outra TV. Diga seu nome e a cidade onde está falando que eu vou mandar um salve para você. Se você não é inscrito nesse canal, você que é aluno da Mara está aqui e não se inscreveu nesse canal ainda, se inscreve nesse canal, vem com a gente, tá bom? Meu nome é Daniel, estou muito feliz de receber vocês aqui. Sejam muito bem-vindos. Olha, estamos com 5 mil novos inscritos, Marcelinho! Meu Deus, me ajuda, batera! Não, me ajuda com a batera! Me ajuda a batera, ele começou a bater palma. Caramba, velho, ó. Diga aí de onde você está falando que eu vou mandar um salve pra você, tá bom, ó? Caramba, um monte de gente já mandou, peraí. Calma, gente. Paulo de Tarso, de Jaú. O Alisson Carvalho, de Jaú. O Júnior Rodrigues, de Jaú. Tô zoando. O Júnior Rodrigues é de Tabatinga, São Paulo. Aloysio Júnior, de Maricá. Hilton Júnior, de São José dos Campos. Isaías, de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Cíntia Camargo falou, banda top demais. Fábio Fernandes. Fábio Fernandes, de Vila Velha. Dani Sachs, Jazz Music. Mari, Matheus Henrique de Juiz de Fora, Guilherme da Bahia, Elis Gaudêncio de Bauru, um beijo pra você. Faz é uma. Esposa do Kleber. Ai. Ah. Ai, meu Deus. A Vanessa de São Paulo, que é aluna Masterclass. Felipe Mendes falou, hoje vai ser top só pela abertura. Leandro Pinheiro de Xerém, Elis Gaudêncio de Bauru. Faz uma trilha sonora pra mim enquanto eu mando salve. Ô Mari, desculpa te usar assim, mas fica bem uma música animada. Ah, faz a música dos visitantes, vocês dois juntos, enquanto eu vou agradecendo o pessoal que tá chegando. Vai. André da IEFB, não sei o que é isso. Renato de Rondônia. Elizabeth Alves de São Carlos. Gabriel Braga de Novo Hamburgo.
Raquel Torres, muito bom. Alessandro Cravo falou, me inscrevi. Um beijo pra você, mano. Obrigado, Jacilene de Hortolândia. Dan Branco de Bauru. Cíntia Camargo de Suzano. Sidney Aparecido de Jacareí. Manda um salve pra mim, a Mari é top. Um salve, Ju Almeida. Fer Silva, salve Gubatera. Fer de Bauru. É, o Saulo Lemos do Canadá, um abraço pra você. Quem mais? É, Daniel Cremonese, vai ser bom assim lá no céu. Caramba, você tá desejando a nossa morte, é isso? O Wellington Júnior de Chapecó, Alessandro do Rio de Janeiro, Patrick Matias da Zona Sul de São Paulo, Alex Silva de Jaú. Um abraço pro Fernandão e o Gustavinho de Bauru. Will de Passo Fundo, Silvana Rodrigues, aluno Masterclass Grupo 7. Caramba, vocês estão com muitos grupos, hein? Edson Júnior Nogueira de Chapecó, Gabriel Braga de Novo Hamburgo, Luciano de Araguá, Matias de São Paulo. Matias, cadê vocês? Falou que ia vir, ó, safado. Vitor Viana, Gubatera representando o Bola Bauru. É, Guilherme Menezes da Bahia, Mardei Seixas de Pará, direto de Benevides, ó, caramba. Rich Better Divino, Pax Pastorzão de Goiás, um abraço pra Goiás, Igor Drummer. Ó, oh, gente, é muita gente, um abraço pra todos vocês. Meu Deus, é muita mensagem. Está bombando, hein, gente? Caramba, Kel Torres, Miquel, Cássia, Isabela, Thalia. Ó, oh, é o seguinte, quer que eu leia a sua mensagem? Agora eu vou parar de ler a mensagem. Quando rolar um superchat, a gente para tudo que a gente tá fazendo e lê a mensagem. Não importa, a gente pode estar falando a coisa mais séria do mundo. De repente falando uma doença da família, de repente perder um ente querido, contando um tristemunho, não interessa. O que a gente estiver falando aqui, a gente vai parar pra ler o seu superchat, porque a gente precisa de dinheiro pra pagar a gasolina, porque eles viajaram 4 horas pra estar aqui. Então toda vez que entrar um superchat, a partir de... R$5, pelo menos, né? Pelo amor de Deus, cincão, né, Marcelinho? R$5, o Marcelo vai gritar. Você vai ouvir o Marcelo gritar assim, ó. Ei. Uau! Era tudo que a gente precisava. Ó, o superchat! Toda vez que você mandar um superchat, o Marcelinho vai gritar. Como, Marcelinho? Marcelinho, tenta alguma coisa a mais. Ih! Vai, Marcelinho. Ih! Aê, Marcelinho. Aê! Aê! Toda vez que falar o superchat, o Marcelinho vai dar um gritinho, a gente vai parar tudo pra ler o superchat. Eu vou deixar aqui parado, vou até entregar na mão do Marcelinho, vou pedir pra sua produção. Como que é o nome dela? Olinda. Já tem... Já gritou? Vai, eu não vi. Deixa eu ver, cadê? Cadê, Marcelinho? Wagner. Caramba, mano, minha internet tá atrasada, velho. Deixa eu ver. Nossa, mano. Desculpa, ela tem o iPhone 15. Meu Deus do céu. O Wagner Drummond mandou, Palmeiras não tem mundial. Obrigado, mano. O Tom Silva mandou $50, Batera! Mas isso não é uma piada, né? É mais uma comemoração. Pax, você é demais. Aqui de Washington, D.C., curtindo vocês. Essa galera é top. Thank you so much. God bless your life and your family, ok? Lucas Marçal, palmeirense, já ficou bravo dos com superchat. Só que eu não vou ler o comentário dele, porque ele não mandou superchat. Manda no superchat que eu leio. E aí, vocês vão deixar essa mensagem do Palmeiras ficar aqui brilhando no começo? Você que é palmeirense, manda o seu superchat e rebata essa mensagem. Hoje eu estou com ela aqui, que veio de longe... Mas lá é São Paulo ainda, né? É, mas é interior, né? Interior de São Paulo, para o mundo. Ela que tem feito um sucesso maravilhoso. Não só porque é uma pessoa bonita, uma pessoa que tem uma presença de palco. Não, só porque ela tem um olhar charmoso e um sorriso completo. Tem todos os dentes, dá pra ver não, todos falta os dentes. Nunca. Ah, não, não falta não, acabou, não tem mais. Não, depois esse, do siso, acabou. Esse quebrou mesmo. E ela veio com essa banda incrível, todos num carro só. Vamos receber com muitos aplausos, senhoras e senhores, Mari Jacinto!
Ativa o relógio pra mim aí, Marcelinho. Bate palma mais forte, senão não vai ter esfirra na saída. E aí, Mari? Tudo bem? Tudo bom? Muito obrigada pelo convite. Eu que te agradeço por ter vindo. Ah, você está estourada. Você... Que isso. O pessoal te adora, o pessoal gosta muito de você. Ah, que massa. Quando eu postei que você ia vir, um monte de gente... Cara, eu queria tanto ver vocês dois juntos. Que eu queria... legal. Eu nem sabia que o meu pessoal conhecia você. Que da hora. Porque faz pouco tempo que eu te vi. Eu te vi algumas vezes assim, mas sabe quando você vê rápido, não... Aham. Uh-huh. E aí, aonde eu te vi, na real, eu vi no podcast dos Brothers. Mais o dos Brothers do que do Hub. Que legal. Aí, quando eu te vi nos Brothers, que é lá em Bauru, né? Em Bauru. Eu fui lá, eu tive lá. E são muito legais. É o Wellington, né? É. E o outro, eu esqueci o nome, né? Os dois são parecidos. O Wellington. É tipo o Webster e o Wellington. O WW, né? Foi muito bacana lá. E eles falaram, o Daniel, o pastorzão, tá pedindo seu contato aqui. Ah, é verdade, foi pra eles que eu pedi seu contato. Exatamente. Que da hora, obrigado por ter vindo. Quatro horinhas? Quatro horinhas, saímos... É, quatro horinhas. Meu Deus do céu. Saímos ontem, né? Mas caramba. É muito massa. Meu, espero que... A viagem vale a pena. Vai valer, já não, valeu, já valeu, tá sendo bem legal, né? Risadas aqui, muito bom. Veio pouca pizza, acho que podia vir mais pizza, né? Inclusive deixaram um pedaço ainda, né? Sobrou aquele, mesmo? Ninguém um comeu? Um pedaço da educação, né? Gustavo! Ninguém, não quero. O cara tá... E pior que ficou uma tristeza quando o cara não come e foi embora ali. Será que jogaram no lixo? Será que se requentasse aquele pedaço? Apresenta a banda pra gente antes claro, da gente trocar uma ideia, aqui, por favor. Fui convidada, até falei pro Dani, eu falei, não queria ir sozinha, né? Ó, começa daqui e termina ali, tá? Fechou. E essa galera aqui é a banda Masterclass, né, do nosso projeto. No baixo, Fernando Lima. Meu Deus. Toca demais. Obrigado, Fer, por estar aqui mais uma vez, sempre comigo, né? Monstro. Com a gente. Gustavo Silveira na bateria. Meu Deus. Monstro. Monstro na aparência. Toca pra caramba. Aqui na guitarra, Lizzy, né? Luiz Henrique, mais conhecido como Lizzy. Lizzy. Meu irmãozão. Você vê que as palmas vai desanimando. Chegar no Kleber, o pessoal vai estar em outro podcast. Por isso que começou. Não, é porque você é mais do que... Porque você toca teclado e ainda é sócio. Eu sei que ela vai demorar mais com você. Isso. Aqui nas vozes, né? Maravilhosa. Marissa Cruz. Aí, vamos aumentar as palmas, meu povo. E aqui, nas teclas, Kleber Gaudêncio. Grande Kleber! Irmãozão maravilha, barra sócio. Patrocínio. Olha o soquinho. Pelo amor de Deus. Mais ele fez uma live e ele ficou assim, ó. Ficou no vácuo, né? Muito bom. E aí, onde você catou esse pessoal? Então, na verdade, a Marissa eu conheço há muitos anos e o Lizzy também a gente toca na mesma igreja desde sempre, né? Até hoje? Até hoje. Que igreja que é? Chama Unidos em Cristo. É lá da nossa cidade mesmo. Alô, Unidos em Cristo! É, na verdade, a primeira igreja pentecostal Unidos em Cristo. Nossa! Mas é do Reteté mesmo lá? Na verdade, já foi mais, né? Agora tá mais popzão. Tá pintando assim. A parede? Já pintou a parede? Não, lá não acho que nunca vai rolar. Não? Você toca Lindo S lá? Toca, a gente toca então, tudo. Então não tem. Então tá um passinho pra pintar de preto. Não, é difícil. Se toca Lindo S... Não... Essa casa é sua. Toca também. Então vai tudo, pintar de lá. Preto, certeza. Seu pastor já tá usando calça rasgadinha? Não, não, tá não. Tá sim. Gravata já era? Não, tem. Usa gravata? Oh, tem. É muito louco lá. É, tipo, bem misturado mesmo. Tipo, é desde sapato de fogo a Lindo S. Entendeu? Domingo eu tomei uma carcada, porque eu tava com o teclado da igreja, que é o Kurzweil, né? Que não tem pouquíssimos timbres. E ela virou pra mim, né? A missionária, a pastora nossa, pegou e falou assim... Quero cantar uns corinhos, põe a sanfona. Eu falei, não, esse não tem. Ele, Marina, falou pra todo mundo ali que eu trouxe o teclado que não tem sanfona, entendeu? Então lá é uma mistura mesmo de tudo. E aí a gente toca muito tempo junto. Depois, o Kleber eu conheço há muito tempo também. A gente acabou fazendo essa parceria dos nossos cursos online, né? E era só de teclado. De repente, o pessoal começou a pedir muito sobre Ministério de Louvor ali, banda e tal.
E aí ele que apresentou pra mim, o Gu e o Fer. E acabou virando isso daqui. Foi assim, foi uma tocada e tá sendo já há um ano quase. A gente junto deu uma liga muito bacana, assim. Que demais, que demais. Tipo, do nada, né? Isso daí... Ai, Marcelinho. Pô, Marcelinho. O Leandro Voz acabou de mandar uma mensagem. O Leandro Voz, você sabe quem é o Leandro Voz? O cabeludo que faz os reacts? Olha, ele é polêmico, o Leandro Voz. Ó, falou, tem muito worshippers aí, pastor. Quem mais? Mandou superchat. O Paulo Henrique, quantos moleques cabem em uma circunferência? Dois pirra... Quê? Quantos moleques cabem em uma circunferência? Resposta, dois pirraio. Já descobrimos quem é o nerd da banda, não é mesmo? Eu não entendi. Ele adorou a piada. É, ele é dessas piadas pra pior. Mari, faz uma harmonia só com timbre de contrabaixo, o Paulo Henrique falou. Não, né? Tá aqui, ó, nosso baixista. Ele faz. Não, mas fazer harmonia só com o timbre de contrabaixo deve ficar ruim. Horrível, é. Tem que fazer o tipo contrabaixo um groove, só desenhadinho ali, né, mano? Aqui sim, aqui faz um Ave Maria aí pra nós. Aí. Lucas Marçal mandou 1,90, por isso que o Marcelinho não gritou. Ai, que da hora, mano, que da hora. E ó, e tem muito alunos nossos aqui. Essa galera que tá falando, sou Masterclass, são alunos nossos, da viu? Da hora. Um salve e já, alunos. Esse Masterclass não é, então, um curso de teclado, de piano, é um curso de grupo. Na verdade, tem um Masterclass TAP, que o TAP significa tecladista, adorador na prática, que ele é voltado pra teclado. É, um dia eu e o Kleber, nós somos os professores ali. Uhum. E aí, partindo desde depois de um tempo, a galera começou a falar, poxa, eu tô fazendo isso, mas lá na minha igreja tem um baterista, tem um baixista, tem não sei lá o quê. E a gente tinha feito algumas... Antes de nascer essa Masterclass Banda, a gente fez algumas lives pra mostrar como que é as referências do teclado quando está tocando com banda. E aí Sim. O pessoal começou, nossa, Masterclass Banda. Daqui a pouco virou um projeto, entendeu? Que a gente já hora. Fez workshop também, foi bem bacana. Que legal. É. Eu peguei, teve uma banda aqui que eu abri um tempo para bandas independentes aqui no Podpax, que né? Que legal. E aí teve banda que viajou 14 horas para estar aqui, se hospedar num motel, sem como se hospedar num quarto de motel aqui, para vir fazer o podcast. E aí vim apresentar a música e teve uma banda que veio chamada Banda Ruja, que os meninos são do worship e tal. E aí eles falaram, cara, a gente queria que você desse umas dicas pra gente, que você ouvisse, desse uma opinião e tal. Eu falei, ó, posso desmontar a música de vocês ao vivo? Pode. Aí eu pedi pra eles mostrarem uma música e fui mudando tudo, entendeu? Ah, tipo, ó, para, tá, você fez sol, ré, mi menor, dó. E se fizer mi menor direto, pá, fazer isso, ao invés do violão vir junto, swingando, violão segura, faz só, pá, e fui fazendo a parada... Deu um corte de quase meia hora. E aí, eu mostro o começo e como ficou depois a música. E, cara, deu quase 400 mil no Facebook. A galera pirou. Ai, que legal. E agora eu tô vendo com os meninos dessa banda que eles querem gravar as versões arranjadas por mim, entendeu? Nossa, que legal, Dan. A galera gosta desse negócio porque acaba motivando também, né? Ao invés de eu aprender a parada sozinha, se eu chego e falo pro batera, mano, pô, quero Sem aprender dúvida. Uns bagulho de baixo, vamos comigo pegar um negócio de groove. Sem dúvida. E a Masterclass acabou sendo isso, né? Da pra você hora. Ver, tipo, essa primeira música que a gente abriu é uma versão nossa. Legal. Que não tem, tipo assim, nada a ver com... Eu, pelo menos, nunca ouvi uma versão dessa forma, sim, entendeu? Sim. Então, e aí a gente vai batendo esse papo com o pessoal, né? Qual que foi a nossa linha de raciocínio, qual que é a construção. Tem algumas outras músicas que a gente vai tocar, você vai ver que, tipo, o teclado tá fazendo uma linha, a guitarra tá fazendo outra coisa. Vai da ter hora. Uma música que o baixo começa fazendo os acordes, entendeu? Tipo, um negócio da que hora. Não é o que acontece. Então, a gente veio realmente pra trazer, abrir, na verdade, a mente da galera Sim. que fica presa só naquele
A gente fala famoso pé de galinha, né? Que é só o... Você sabe que o meme que eu te conheci foi do pé de galinha. Sei bem muito sobre bom, o pé de galinha. E aí a gente mostra essas outras possibilidades. E tem muita coisa que não é colocar muitas notas, muitos não. acordes. E sim a dinâmica, a interpretação, uhum. entendeu? Isso conta muito. É saber colocar, né? Exatamente. Eu tô tocando com o Patrick Maia, o comediante... E ele gosta muito de desmontar as paradas. E o Rodrigo Teaser foi tocar lá, o cara que faz o Michael Jackson cover, né? Sei. E aí ele foi lá e o Patrick falou, ó, você pode cantar Michael, mas a gente precisa tocar outra coisa. Então a gente tocou Michael Jackson reggae, a gente tocou Michael Jackson com um ritmo mais latino e tal. É legal quando você desmonta a parada. Mas eu queria perguntar um negócio pra vocês. Ô Marcelino, tem um microfone a mais aqui, não? Que eu queria fazer um rodízio aqui. É muita gente pra ficar... Aqui dá pra ficar todo mundo sem... Aí, ó, você empresta um pouco pros seus amigos depois. Sim. Mas você também, eu quero que você também fale. Uma coisa me preocupa e eu queria saber a sua opinião. Nós, músicos, eu sempre tive pavor de fazer cover. Eu sempre tive pavor de pegar a música e tocar ela do jeito que ela é. Inclusive, a primeira vez que eu fui penalizado numa igreja, que eu fui suspenso, que eu fiquei de banco, como o pessoal fala, foi porque eu fiz uma linha de baixo e o cara falou, não, no CD não tá assim. Eu falei, você quer o CD? Põe o CD pra tocar. E eu tinha 15 anos. E aí ele falou, nossa, que desrespeito com a autoridade. Receba essa punição. E aí eu fiquei um tempo sem tocar. Eu nunca gostei de ouvir uma parada e tentar tocar exatamente como era. Eu sempre gostei de criar. Nós temos essa... muitos músicos têm esse costume e gostam disso. Sim. Porém, como que a gente consegue encontrar um equilíbrio para parar de gastar tanto arranjo bom em música ruim, em música dos outros, que não vai dar nada para nós... E a gente podia estar compondo as nossas próprias músicas com outra letra nesses arranjos. Sem dúvida. Na verdade, eu já tentei compor e não tenho esse dom. Não. Não, nem de verdade. Tentei de verdade. Não... A gente tinha uma banda lá na igreja, então a gente sempre tentou compor, fazer algumas coisas. Para você ter noção, a gente fazia música e chamava alguém para colocar letra em cima do nosso arranjo. Então, assim, eu tenho toda linha melódica. Eu poderia inventar qualquer coisa Sim. agora de para colocar uma letra, mas não consigo colocar letra em cima. Então, por isso que, tipo, quando a galera vai pro meu Instagram, que é o meu forte, os meus reels são temas próprios. São temas que eu sento meus. Então você compõe, você só não faz letra. Exatamente. Então, e assim, eu levo isso para tudo. Claro que, como a gente tem essa Masterclass Banda, não é uma banda que tem as músicas autorais. A gente acabou virando... Não, banda cover, né? Mas com as nossas versões. Sim. Nenhuma música a gente toca igual a original. Entendeu? Então, isso eu particularmente gosto. Por quê? Porque aí, querendo ou não, é uma música de uma outra pessoa, mas tem a nossa identidade. Sim. Entendeu? Então, eu, Kleber, a gente sempre faz muito isso pros nossos alunos. Mas você não fica com dó, às vezes? Do quê? De... De gastar arranjo. Ah, não, sem dúvida. Tem um que a gente vai Caramba, tocar... Caramba, podia ser minha música, A gente vai tocar uma música aqui da... Teu Amor Não Falha. Você conhece essa música, Sim, né? Pô. Meu, é um pop rock que é o arranjo original. Beleza, a gente fez uma versão cheia de riquezas, assim, de melodias que, poxa vida, é muito... O pessoal quer ficar ouvindo, entendeu? Pelo arranjo. Sim. Às vezes não é nem tanto pela música, é pelo arranjo. A galera Mas você nunca tentou gravar a parada com a sua melodia... E largar com a galera e falar, gente, vamos pensar na letra em cima disso aqui que eu fiz? Nunca foi tipo um lance de, agora a nossa prioridade é fazer isso. Porque entendeu? A minha primeira música foi, eu pensei na melodia antes da letra. E eu pensei na melodia no baixo ainda. Então era uma linha de baixo, que aí eu fiquei pensando em que... Entendi. Você tá em casa. Entendi. E transformei Entendi. a linha que eu tinha feito na letra. O Corey Wong, o guitarrista do Wolfpack, ele postou um vídeo sobre criatividade. Ele tá no estúdio, eles começam a fazer as paradas e criar. E aí vão mostrando os timbres e talk box e sei lá o quê. E aí daqui a pouco, e aí? Que a gente... Vamos pensar nisso aqui? Legal. E aí eles começam a escrever. E se a gente falasse isso? Talvez tenha um pouco de dificuldade
em relação à letra quando se trata de gospel, por exemplo? Não, até porque quando a gente tinha a última formação de banda que eu tive, que são dois irmãos, um é o irmão do Lise, que chama Danilo, que é baixista, e o outro é o Henrique Garcia, guitarrista. E era Sim. nós três. Você conhece o Henrique? Conheço. Então, o Henrique é da minha... Que eu agora vou na igreja, tá de sertanejão, não tá? Sempre esteve, assim, da tipo... Hora. Ele tá acompanhando o Luan agora numa turnê. E a igreja que eu e o Lise tá vai... Tá ruim, A igreja que eu e o Lise vai é da mãe e do pai do Henrique. Ah, são que os pais da hora, do Henrique. Véio. Então a gente toca junto há muito tempo. O Henrique começou a me ensinar teclado. Porque Caramba, aí ele quis... Ele tocava teclado na igreja. Aí, tipo, eu com 9 anos comecei a aprender. Ele que me ensinou. E depois ele partiu pra guitarra. E abandonou, assim, vai, se vira, entendi, sabe? Entendi. E aí a última formação era eu, o Henrique e o Dan. Então era, tipo, só nós três. E a intenção não era rotular também pro gospel. Era falar sobre amor. Era falar sobre paz. Falar sobre, tipo, tudo, assim, sabe? Uhum. E a gente compôs. Teve 2 ou 3 músicas. O Kini gravou uma, sabe? Uhum. Que foi dessa forma. A gente fez toda a parte melódica. Fizemos o arranjo, entregamos pra alguém. Falamos, ó, queria falar sobre isso, compõe. Entendeu? Só que aí acabou, tipo, cada um numa fase. Eu comecei a fazer meus projetos. E aí não deu pra todo mundo focar na mesma coisa, entendeu? Entendi. Mas eu acho muito massa isso aí. E tem uma certa dificuldade do público também aceitar algumas letras, dependendo do que você tá falando. Eu acho que eles aceitam muito o lance mais romantiquinho. Se você fizer uma música romântica e no final colocar um Jesus, tá tudo certo. Então me abraça, eu te quero, te desejo, Senhor. Aí eles aceitam. Mas eu acho que, tipo, o lance de... Quando a gente fez, tipo assim, não foi pensando em, meu, que isso aqui explode. Até porque não é música pra tocar na igreja. Se você for ouvir Sim. no Spotify, no Spotify, as 2 ou 3 músicas que a gente tinha lá, é música pra você ouvir, curtir no rádio. Sim. Entendeu? Então a gente fez porque, meu, isso daqui é nosso som. Os três são músicos do estúdio. Então, assim, o que vocês mais gostam? De tudo. Porque estúdio, quando você é tecladista, músico do estúdio, você é muito eclético. Você grava Sim. de tudo. Então, você ouve uma música... Tem um monte de coisa que rola, mas assim, não é um negócio que começa, pop, termina, pop. Não, do nada tem um negocinho ali, um Sim. pra que isso, sabe? E então a gente fez já pra não ser esse lance de, ah, todo mundo vai curtir ou não. A gente fez, meu, vamos fazer um som. Vamos fazer uma parada que a gente gosta. Exatamente. O lance da banda foi isso. E a Masterclass Banda também. Tipo, a gente quis mostrar pra galera, tipo, as possibilidades que tem. E tem muita gente que não gosta de tocar música diferente. Sim. É acostumado ali com o original... E a gente, tipo assim, veio totalmente contra tudo isso. Todas as versões nossas são bem diferentes. Você vai ver a gente tocando Deus Está Aqui, não tem nada a ver. Uhum. Entendeu? Então, assim, por quê? É muito de mim isso. É muito do Kleber, é muito de todo mundo que tá aqui. Quando a gente senta pra fazer qualquer coisa, você vê que tem essa identidade de cada um, entendeu? Sim, não é sim. o lance de cópia do original. Eu acho bonito um monte de músicas originais, mas é sim. do artista. Sim. Já é dele aquilo, entendeu? Eu não preciso fazer exatamente igual. Eu sou da época que o pessoal imitava o choro da Ana Paula Valadão. Eu também, na minha igreja. A ministração certinha do CD, mano. É. O pessoal cantava a música e ministrava igual a pessoa ministrando no microfone. O espontâneo, né? Era um espontâneo não espontâneo. Isso. Exatamente. O espontâneo, exatamente. Na minha época também. E a Masterclass acabou possibilitando para alguns de vocês começar a viver e se dedicar para a música, 100% para a música. Na verdade... Alguém aqui trabalha com outra coisa ou não? Não, aqui é todo mundo música só. Todo mundo desempregado. É, músico. Desempregado. Chora não, cara. Todo mundo lutando, né? Todos os dias. Na verdade, a Masterclass são poucos alunos que vivem de música. A maioria realmente aprende pra aperfeiçoar ali mesmo e dar o melhor na igreja mesmo, sabe? Tipo, cara, tô tocando de qualquer jeito aqui, preciso melhorar. E aí busca o nosso treinamento e tem tido resultados, assim, incríveis. A gente recebe depoimentos, assim, de chorar mesmo, assim, sabe? Da pessoa que não conseguia sair do pé de galinha e criou um arpejo, criou um arranjo, criou qualquer coisa. Então, quando a pessoa que nunca criou nada, cria qualquer... Meu, você imagina. Sim, entendeu? Faz quanto tempo que você entrou nesse universo do infoproduto? Faz... Vai fazer 2 anos em outubro. A primeira turma nossa, né? Da hora. Foi bem legal. Tem sido uma experiência incrível, porque, assim... quando você pensa em ajudar pessoas, eu
comecei a dar aula com 12 anos. Uhum. Chegou um tempo que, como eu foquei em estúdio, eu não tinha mais tempo para dar aula. E eu gostava de dar aula. Lá na minha cidade, pô, interior de São Paulo, tinha muitas igrejas que não tinha condição, que não tinha músico. Então, eu chegava lá e falava assim, meu, vem cá que eu vou te ensinar 4 acordes para você já conseguir tocar e sair do playback ali da igreja, sabe? Sim. Então, esse desejo eu sempre tive na minha vida mesmo. Uhum. E aí, chegou uma hora que, para você conseguir alcançar pessoas, é você partir para um curso online. Entendeu? Sim. A gente tem quase 2.000 alunos que... Como que eu daria aula para 2.000 alunos? Não teria... Não teria essa possibilidade, entendeu? Sim. Você foi uma das pessoas que, mesmo no meio desse armagedom, acabou sendo abençoada, né? Sem dúvida, sem dúvida. Porque Dani. Antes você fazia o quê? Você vivia como? Como que você sobrevivia? Estúdio, sempre. Estúdio, você fazia gravação? É isso. E mesmo estando no interior ali, tinha uma demanda legal de gravação? Muito. Porque quando eu comecei, eu tinha que vir muito para São Paulo para gravar, porque era aquela época de gravar base mesmo, sabe? Sei. Comecei a gravar com uns... Tipo, isso eu acho que eu já tinha... Eu tirei carta e já tinha que vir sozinha para São Paulo para fazer isso. Caramba! Eu comecei a chegava cansada no estúdio. Morta. Eu tinha um carro, na verdade, que é o carro do meu pai, que eu dei pra ele, né? Que não tinha ar, não tinha nada. Então, eu tinha que vir com o vidro aberto. Aí, tipo, chegava suada já pra... Você ia no banheiro, só dava uma lavada na cara pra você estar inteira pra gravar um disco ou dois, né? Sim. Porque naquela época era tipo um... Sai tocando, aproveitar, né? A viagem, né? Total. E aí, depois, eu comecei a montar o meu home studio. O Henrique, ele já tinha o dele, né? Que ele foi o cara que começou pioneiro nessas paradas de gravação, né? E a gente sempre se espelhou muito nele. Aí eu, poxa, vou começar a montar minhas coisas aqui em casa. Aí eu sempre pedia pro produtor, né? Quando eles ligavam, eles falavam assim, não, Mari... tem um disco aqui pra fazer. Eu falo, então, se o artista não for estar aqui... Que foi? Chegou mais um aí? Foi quase um grito num grito. Se não gritar, eu não paro. Continua. Só pra finalizar essa linha de raciocínio. E aí, o que aconteceu? Eu chegava e falava assim, se o artista não vai estar aí, manda pra eu gravar em casa. Porque aí eu já consigo te mandar, você já vai gravar a base. Eu gravava só com um clique. Você vai gravar a base com os teclados já pronto. Por quê? Porque aí eu não precisava viajar. Mas também tinha trabalhos que eu perdia. Porque para eu sair da minha casa e chegar em São Paulo era 3 horas, 3 horas e meia. Sim. Até mais, entendeu? E as multinhas? Você nunca foi muito pé de chumbo? Direto. Já chegou 2 em casa agora essa semana. Muito, né? Ansiedade de chegar logo ou atrasada. Eu tenho um negócio chamado hiperatividade, né? Transtorno de déficit de atenção. Que eu tenho muito foco no que eu quero, mas o resto... Vai. E eu tenho um negócio de descansar o cérebro. Sabe? Você já viu isso? Vocês já devem ter visto algum trechinho do Scooby, que é do BBB. Isso. É aquilo ali, que o pessoal acha que aquilo é maconha, mas não é maconha. Aquilo ali é esse déficit de atenção. Então eu tô aqui conversando com você, daqui a pouco, do nada, talvez seja... Talvez até já viram isso e eu não sei. Porque eu não sei quando eu faço isso, mas o tempo inteiro eu tô aqui e daqui a pouco eu entro em modo avião. Entendi. Para. E volto. Entendi. Do nada. Marcelinho, direto, Marcelinho tá falando alguma coisa. E tem algumas pessoas específicas que me ativam isso. Marcelinho é uma delas. Porque o Marcelinho, ele enrola pra falar. Aí ele... Não, porque assim... Aí eu... Marcelinho, fala de novo. Resume. Só que ele é bem compreensível. Ele sempre repete, nunca reclama. Já a minha esposa... Entendi. Aí já... Só que isso... Aqui dá isso. Aqui dá uma briga com a esposa, uma briga com um amigo... No trânsito, dá o quê? Uma distração de você passar 56 km por hora numa via de 50 por hora. Na 35 marginal, né? Mil reais de multa eu tenho. Nossa. Vamos pagando devagarzinho, né? Meu Deus. Mas é, vai ser, vou fazer o quê? Eu vou levar um atestado lá do neuro... Eu tenho um problema psicológico, cara. Me ajuda, Detran. Nossa, não, eu não tenho tudo isso de multa, não. Não, lógico que não. Pelo amor Tem de Deus. Tem que dirigir muito. Nossa. Chegar nisso e dirigir mal. Pra chegar nisso. Dirigir mal.
Olha, caramba, temos amigos em comum. Amigos em comum. E algum ponto da história a gente, de certa forma, se conectou indiretamente. Porque eu lembro que o Cacau Santos indicou o Henrique Garcia a primeira vez para um amigo meu, Caê, que era onde eu trabalhava, num estúdio aqui na Penha. E eu lembro que o Henrique começou a gravar aqui, depois o Henrique falou, meu, vou gravar de casa mesmo, vai mandando para mim, gravo de casa aí, mesmo. Nessa época, o Henrique começou, aí eu comecei também, e aí a gente foi gravando junto, assim, que da hora. Mas o Henrique sempre foi primeiro, eu lembro do primeiro DVD dele, que eu acho que foi do Elias Silva, daqueles que explodiu várias músicas, assim, sabe? Mas você gravava mais gospel? Sempre, No começo, sempre foi muito gospel, assim, muito mesmo. Você nunca pegou um CDzinho de sertanejo depois, pra gravar? Depois. Depois de um tempo. Depois de muitos anos. Uhum. Eu comecei no gospel, eu gravava, tipo, muitos discos. Mas você gravava mesmo. O quê? Os penteca? Tudo. Pentecão era, na verdade, né? Era o que tinha. Segurava, né? Era, tipo, você vê os produtores, tinham... Era 12 músicas, né? O disco, isso. O CD, na verdade, né? 12 músicas. Já cheguei a gravar um que era 16 músicas. Olha que coisa, né, meu? Caramba. E foi morrendo hoje, tipo, é... E no final ficava com 22, 23, porque... Incluso playback. Era isso aí. E tinha... Teve uma época que eu produzia também, né? Eu e o Henrique, a gente produzia. Teve um caso que não coube todos os playbacks. Teve que escolher qual que você quer colocar no CD, que não cabe todos. Exatamente. Entendeu? Tipo, não é... Tem um espaço, não cabe todos. Que loucura. Era isso mesmo, que meu. Doideira. E aí acabou... Foi e como que você lidava em gravar um estilo, gravar um som que você não curtia? Olha, eu acho que... Você sempre foi de boa com isso? É, sempre fui de boa. Sou muito eclética mesmo. Eu gosto de música boa, entendeu? Então, pra mim, o problema... É, aí eu tinha problema com isso. Tipo, problema mesmo, mas... Por exemplo, porque às vezes vem um cantor metido a compositor... Sim, e gravei muito isso. E ele mete um 5 no meio dos 4 lá. É, se eu tô só... Não, tem que segurar. Não, mas tá... Não, mas eu gosto assim, Deus me deu essa música da licença, Nagasui Dekodenai. Eu quero assim. Aí rola aquele lance que eu fui... Aí rola aquele lance que eu fui aprendendo com anos de experiência, que é tipo assim, tô sendo contratada pra ser tecladista, então... Tem que ser. Tô ali pra tocar, não vou ali dar pitaco no arranjo, não vou dar pitaco na letra, não vou... Exatamente. Difícil, né? É, assim, é fogo, porque... Mas quando o músico é bom, ele não é... Quando o músico é bom, ele não faz tanta questão. O problema é quando o músico é ruim. O músico ruim que gosta de arranjar. Não é? É, verdade. Não, eu quero um negócio então, mais assim. Você tá fazendo... De dar pitaco, né? Ah, isso é legal que você vê, mas eu queria um timbre, mas você fala... Vai estudar, infeliz. Não, eu sempre fui... Assim, graças a Deus... Eu sempre trabalhei com uma galera que já... Tipo, quando eu comecei a gravar, eu já comecei a gravar com o Lau. Se você não gritar, o superchat vai embora, eu não vou ler. E tem uns superchats altos aí, hein? Matheus de Paula mandou R$109,90. Olha! Ó o Ovo Bé, já o Pax vai mexer em algo. Fala pro Matheus perguntar, porque o Matheus é o Matheus. Quem que é o Matheus? Matheus. Fala pra ele, pode perguntar aí o que quiser. Ah, Matheus de Paula, você não manda... O Matheus é sócio do Kleber. Ele mandou R$109,90 sem texto. Esse tá bom, velho. Foi só pra ajudar mesmo, então. Caramba, ele mandou de novo, velho. Mandou duas vezes, cara. Eu não vou devolver. Não vou. Não vou. Manda um salve pra ele aí, Matheus lá de Bauru. Um salve, Matheusão, obrigado. Matheus de Paula, ele é o quê, seu? É sócio do Kleber. É sócio. É... Tem outro lá pra cima? Deixa eu ver. O Daniel Bolsas falou um negócio aqui que eu acho que merece que eu leia. Ele falou, se sustenido existe sim, e quem não acredita é um ateu musical. Gabi Costa mandou R$5. Eu durmo toda a noite com o vídeo da Mari e da Maressa cantando Abraão. É a melhor versão que existe. Na verdade, tem várias versões. A gente vai tocando cada hora de um jeito, né? A gente toca hoje também. Esse é o problema. Ah, aqui, ó. Luiz Cláudio Bressan mandou R$5. Falou, pior que isso, mata o caboclo. Tu faz o arranjo e gasta na música ruim dos outros. Não é nem a sua música ruim, é a música ruim dos outros. É sucesso, Pax. Valeu, Luiz Cláudio. Tamo junto. Acho que é só isso, né, Marcelinho, por enquanto? Tem mais um pra cima aí. Tem mais um? Tá.
Não, Leandro Voz, que mandou tem muito shipper. Não, esse já li, já. O da Piada Nerd, Lucas Marçal, R$1,90. O Tom Silva, que mandou $50, que é de Washington. O Wagner, do Palmeiras, não tem Mundial. Não, tem um aí. Põe, deixa eu ver. Bidai Bages. Pastor Washington Tosta. Mari, faz algumas releituras. Vamos lá, pega um livro aí. Brincadeira. Já vamos fazer. Ela já fez uma aqui, já, né? Eu Vejo a Glória. É uma releitura, sim, né? Que é a música do... Essa acho que é da Fernanda, Da Fernanda, né? Brum, né? É. Da Fernanda Brum. Tá, vamos lá. Vamos lá. Então... Por isso que é, você lê superchat, aí você fica, caramba, tem 1.000 pessoas assistindo, hein? Tem 1.000 pessoas assistindo, Matera! Pra, parará, pra, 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 blow! Bug do gol. Isso. Ô, Mari, você nunca pegou um CDzinho inteiro pra produzir, que você fez a batera, fez todos os instrumentos aqui no teclado? Já, mas muito... Ruim. Bem, não, ruim. Eu quero coisa ruim. É, eu não toco bateria. Tipo os breguinha. Na verdade... Ah, não, isso daí... Sim, já. Aí bate sem querer na cuíca do nada, né? Na verdade, assim, eu acabo sendo mais rápido no Pro Tools mesmo, entendeu? Então, tipo, eu pego as peças e depois eu programo ali do que tocar, né? Igual você vê alguns tecladistas que parecem bateristas. Você conhece o Raí? Sim. O Raí Ferrari? Não, nossa. Você conhece o Gessé? Gessé, não lembro. O Gessé é o que fazia os arranjos do Raiz Coral. Gessé não é estranho. É que deu branco aqui, mas... Ele fazia as bateras pro Fininho tirar depois. Aí o Fininho não conseguia tirar as bateras que ele fazia. É, então, tô ligado. Que era um negócio Conheço uns 3, 4, assim, meu Deus. No sertanejo também, né? No sertanejo tem bastante, né? Que é o produtor do Fernando Sorocaba. Que chama Raí Ferrari. Então, tipo, eu já cheguei a trocar uma ideia com ele, que ele falou, não, tem batera que fica aqui, ó, tá aqui. Porque ele tem todos os timbres, né, prontos ali, aí, tipo... Ah, essa música tá pronta, entendeu? Não precisa. É uma pré. Mas não, tá bom, né? Sabe o que eu já fiz? Pra gravar umas paradinhas em MIDI? É. Fazer assim, ó. E editar no mouse. Só jogar as notas no MIDI. Depois editar no mouse. Sim. Porque eu não sabia fazer. Aí você ia colocando cada um. Din, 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 din. Nossa. Din, din. Aí é trampo, hein? É trampo. Nossa. O meu curso não tinha os play-along, então eu fiz os play-along tudo num controlador da Akai desse tamanho aqui, ó. Sem saber os acordes, não. É, aí eu não. Alguns acordes eu não sabia, eu jogava uns. Eu precisava das pecinhas ali do MIDI. Jogava só. Parabéns, porque olha. Imagina o trabalho pra fazer tipo, hora. Um compasso. Você é bem DJ, né? Que usa essa pegada. É. Que não toca teclado, ele vai no MIDI, né? É, isso aí. É, vai buscando no MIDI. Aí você busca a nota, depois busca a duração dela e vai montando. Não, né? MIDI é vida, né? Nossa. Sensacional, eu amo. É. Só que fica meio duro, né, também, o MIDI. Mas tem, né, como você também deixar ele mais. Tem um natural. Shufflezinho ali que você põe um shuffle e aí ele estraga ou todo você o resto. Mesmo. Você mexe no shuffle de um negocinho, ele. Oh, não! Você tem que mexer só naquele trecho, senão você estraga tudo. Você quantiza tudo, é só um trecho, é só um compasso em shuffle, o resto era 4x4. Você... É. Nossa, mano. Quem nunca, né, quem Mari? Nunca, pelo amor de Deus, pelo amor quem de Deus. Quem nunca, né? Eu Satanás apagou o HD. Depois da última música, Satanás vai lá e mete um shift delete sem você Sabe perceber. Sabe o que acontecia já? Mas no começo, então, demais, que eu tinha um notebook pra gravar. E era, tipo assim, um notebook muito ruim. Eu comecei com esse notebook. Positivo, vinha o show do milhão. Era positivo, mas era muito ruim. Aqueles, tipo assim, muito não ruim. Não era nem positivo, era negativo. De aí, era isso. E aí ele tinha... Eu gravava com o Nuendo na época. Depois fui pro Cubase e hoje eu mexo no Pro Tools, que eu gosto mais. Mas aí o Nuendo... o que acontecia? O produtor mandava música pra mim, eu baixava a música lá. Então já dava ruim por causa disso, né? Você usar a internet...
num positivo ruim. Sim. Entendeu? Era todos os vírus possíveis, só pra Sim. você fazer o download da música. A hora Sim. que eu tava ali, tipo, já vinha a cavalo, né? O arquivo vinha a cavalo num Trojan. E eu assim, né? Eu nunca tive técnico, então era eu mesmo. Eu dava o rec ali e saía. Não dá pra ficar salvando, Sim. salvando. Então, rec, saía tocando. Blá, blá, blá. Depois, vou fazer um pad. Rec, saía tocando. Isso. Na última pista, que sei lá, era um mugzinho ou um belzinho, alguma coisa. Fum. Pagava tudo. Aí seu que coraçãozinho... Que não, aí era, eu saía, chorava. Quantas errado, vezes eu chorei? Você perde 15 anos de vida lá na frente. Eu tenho certeza que eu perdi uns 30 anos nesses negócios. Que é cada ataque, assim, que você fala, mano, certeza que mexeu com o meu futuro. Isso daí foi, tipo... foi muito frustrante, porque o que acontece? Até hoje é assim, mas na época que eu tava gravando bastante, era tudo padaria. Entendeu? Mário, tô te mandando aqui, ó, é pra ontem. Isso. Nunca é tipo, ó, é pra amanhã. Dois de carne, um de queijo, né? E aí, beleza, você tem todo o tempo cronometrado. Aí você demora sei lá, as primeiras músicas, eu demorava horas, um dia inteiro pra fazer uma música, né? Até eu realmente gravar, sei lá, em 2 horas um disco. Mas aí, beleza, eu demorava 2 horas, 3 horas pra fazer uma música, de repente, pum, pagava tudo. Aí você grava de novo já, tipo assim, eu tinha feito, sei lá, 10 tracks aqui, né? Tipo, vou fazer só 5. Quantas vezes, mas é complicado isso. Por isso que equipamento também é muito importante, né? Nessa parte de gravação, porque senão você perde muito tempo. E é louco, porque você precisa de grana pra comprar o equipamento. É. E você precisa de equipamento pra ganhar grana. É. Porque às vezes o cara não te chama pra gravar, porque você não tem o equipamento. Aí você fica nessa, o que eu faço? Vou Exatamente. Pro tráfico, que horror. Vou roubar um banco, o que eu faço? Né? No meu começo foi exatamente isso. Pra realmente... O que? Tráfico? Não, que horror! Não, de ter um equipamento, né? Eu não tinha equipamento e ninguém dava moral, meu. Porque, tipo, quando você pedia pra uma pessoa... Porque eu pedia, né? Falava, viu, me manda uma música aí. Pra eu gravar, pra você ouvir, né? Tipo, eu queria fazer de graça uma música pra pessoa ouvir meus teclados, pra ela, tipo, vou começar a mandar trampo pra você. Aí, os produtores perguntavam, mas você grava com o quê? Eu, tipo, com nada, né? Praticamente, nada. Um PSR. Né? Não era nem isso. Era, tipo, eu pegava o teclado da igreja e fazia com o teclado da igreja mesmo. E eu tirava som, assim, porque o som tava na minha cabeça e eu me matava lá, equalizava e me colocava plugin e tinha um módulo. Mas... você não ter o equipamento naquela época, porque hoje é bem diferente, viu? Eu acredito que hoje não... Até porque tem música que eu gravo que eu nem utilizo quase nenhum teclado. Se eu tivesse um controlador, pum, tá aí. Entendeu? Sim. É muito louco isso. Eu acho que talvez hoje não, pela galera que agora te conhece. Não falo nem por mim. Sempre vai ter um leigo... que ele, pra ele o que importa é a marca, pra ele o que importa é a coisa. Sim. Então, isso não é nem 50%. O cara aprendeu na vida dele que o Nord é o Nord, então é Nord. Ele não, nem ouviu você tocar, mas tem um Nord? É, não, não tem. Eu uso o Motif XFO. É XFO? Tem o XS e o XF. Tem o XF8, tem não sei o que, você pode ter o que for. Não, tem Nord? Não, não tem. Eu fui gravar um podcast... A mulher falou pra mim, você não tem mais desse compridinho? Esse eu não gosto, é feio. Desse compridinho? Aí você fala, mano, você não sabe nada, você só quer um negócio compridinho, ô Anta. Caramba, o que importa é o resultado da parada, né? Hoje ainda tem, né? Tem uma galera assim ainda. É a galera do Instagram, que vai pela aparência, Pela aparência, né? Exatamente. Mas hoje, assim, realmente, graças a Deus, independente do equipamento, a pessoa não fica perguntando, com o que você gravou, né? Mas aí eu tive que... realmente falar, pra eu conseguir trabalho de verdade mesmo, começar realmente entrar nesse universo do estúdio, eu preciso de um equipamento, que foi onde eu fiz empréstimo e pra comprar Alô. O meu primeiro Motif, Demorou Aí muitos anos. Comprou um Motifinho. Motifão, na verdade. Qual? Foi o XS8. O tecla de piano, não. Tecla de piano. É aquele que é tipo o Abjald que brinca, né? Falando que é tipo um barco mesmo. Você, tipo, é só remado lá. Então, é muito grande. Sim. Depois ele até foi do Kleber. Foi? Aí eu vinha sozinha pra São Paulo com ele, você imagina. Só que... E aí? Aí o pessoal pediu pra você gravar um sintizão, um negócio mais rápido. Você se lascava. Porque... Mas nele tem coisa que não dá pra fazer.
Tem que ser muito rápido pra não conseguir fazer também, né? É, exatamente. E quando a gente fala de gravação, né? Tipo, pentecostal, no pop, pop rock, todos os estilos que eu mais gravava, é, até chegar realmente no sertanejo, não precisava tanto disso. Era mais questão de timbres mesmo. E o seu gênero, assim? O que você considera o seu gênero? Tipo, eu tava conversando ontem com o Fininho, e ele tem muita influência de fusion. Uhum. Então, ele é um cara que toca groove, toca black, mas você vê que tem uma influência de fusion na hora da virada, na hora das frases, com braguinha, principalmente, quando os dois estão tocando junto, tem aqueles lances... Muito. Aquele lance tortão, que é característico do fusion. Você consegue entender a parada ali. Né? Você, pelo pouco que eu vi que você tem muita influência atual... Você tem muita influência de Neo Soul, desses layback. Eu consigo ouvir bastante coisinha assim. Esses synths, que a gente fala que é atual, mas também tem coisa que é muito 80, tem coisa que em 70 os caras estavam fazendo. É. Né? Ou você considera... O que você considera o seu gênero? Eu sempre levo no peito o pop. Eu sei que o pop é muito grande, né? É muito abrangente, Abrangente, mas... O pop mesmo de tipo, Quincy Jones, sabe? Se você pegar... Pra mim, o que mais importa é timbres e melodias. Quase tudo que eu toco tem temas, tem melodias. Então, por isso que eu falo mais o pop, que é aquela música que é 2 minutinhos, 3 minutos, e tem um sentido mais melódico, assim, sabe? Tipo, não posso falar que toca na alma, porque... Cada ritmo, cada estilo tem, né? Se a pessoa curte pra caramba um rock and roll pesadão, vai tocar na alma dela, sim, né? Sim. Mas eu falo mais esse pop... esse pop... Pop? Melódico. É, um pop-pop mesmo. Um pop-pop. É porque é muito... Britney Spears é pop. Então, mas tem muitos timbres. Da hora. Animal. Entendeu? Você vê Taylor Swift, Demi Lovato, assim, tem músicas que você parar pra ouvir musicalmente, você fala, meu Deus, o que é isso? Michael Jackson, entendeu? Aí você vai Bruno Mars. Então, assim, não tem como comparar, o que é o pop? Michael Jackson, Bruno Mars, entendeu? Sim. Aí você vê, tipo, Katy Perry, é tudo pop, sim, mas cada um com a sua característica. Joelma. Não, né? Não é pop. Aí é do Calypso. Olha o superchat. Ah, isso não vai prestar, esse gritinho. Isso rola todo episódio? Começamos hoje. Começou. Animatron. Cara, é mandou sensacional. Um mas eu adorei, viu? Eu amei. Sensacional. Isso aqui vai ser sucesso. O Felipe Marcelo Mendes vacilou. O Felipe Mendes falou, esse superchat é pra cortar o papo e pedir uma música, por favor. Mano, entra no Spotify, a gente tá trocando ideia. Ô, Mari! Eu postei uma foto sua e eu fui colocar a música, procurei lá, Mari Jacinto. Não tinha procurado nada ainda seu no Spotify especificamente. E quando eu entrei, eu me surpreendi que eu vi várias músicas, vários teminhas, assim, Mari Jacinto, de 30 segundos, um minuto. 50 segundos, um minuto. Sei. O que que é isso? Você subiu no Spotify umas paradinhas pequenininhas? Na verdade, assim, quando saiu o Reels, eu falei, deixa eu ver qual é que é isso daqui. Você vê, tipo, os primeiros Reels meus, é, tipo, bem zoeira. É, tipo, stories que eu colocava no Reels. Entendi. E aí eu comecei a ver o engajamento... A entregabilidade disso era muito surreal, né? Caramba, no começo. Você viu a palavra? Quase travei a chique, língua, né? Vamos lá? No 3. 1, 2, 3. Entregabilidade. Vamos lá, galera, mais uma vez. 1, 2, 3. Entregabilidade. É isso aí. Mari Jacinto. Foi a primeira vez que eu usei essa palavra. Eu ensaiei bastante. Eu nunca ouvi essa palavra. Eu nem sei se existe. Eu gosto de inventar algumas palavras também, então, tá? Então você merece um número ali na cadeira na Academia Brasileira das Letras. Entrega. Caramba, entregabilidade. Existe, cara. Né, produção? Existe, olha lá. Mano, lógico que existe. Ah, tá vendo? Que chique, a gente é cultura também. Caramba! Toca só teclado. Aí você viu que o Reels tava numa entregabilidade assim... Total. Aí... Você sabe que agora eles vão ficar me zoando, né? Tem 4 horas de viagem, tá bom? Ó, ó. Aí você percebeu que o Reels tava na deliverabilidade, meu? Isso.
Meu, entregando tudo. É, aí, tipo, mas tem muita zoeira lá. Só que aí, de repente, eu fiz quatro acordes e fui fazendo um teminha assim com tipo um synth. E, meu, começou a bater 50, 100, 200 mil visualizações, 300, 400. Meu, eu falei, que mas você isso? Falava alguma coisa ou não, você só fazia o tema? É só o tema. Só você olhando só pá, e fazendo. 30 segundos. É. Aí eu falei, nossa. Faz um aí. Você consegue fazer um aí pra eu ver? Esse aqui ele bateu 1,2 milhão. Vamos ver se acontece de novo. Vamos chamar. Vamos ver se eu sei tocar, né? Entregabilidade. Esse aqui muitas páginas compartilharam. A Coffee Music, Pick tá. Music. Aí, tipo... Já mudei, né? Tem mais um pedacinho, mas assim... Que demais. O que era isso? Eu peguei um som, eu gosto muito de fuçar timbres, né? Aí eu, nossa, que som legal. Aí eu, nossa. E aí eu fazia um tema, eu falava, Marielle, filma. Entendeu? Que é minha irmã, que é a produção que não pôde estar aqui. Ela tá sempre comigo, mas um beijo, Mati, amo. Minha mãe, meu pai, todo mundo, família Jacinto, já Marielle, te aproveitar. Marielle vive. Não, ela tá em casa. Ah, tá em casa, desculpa. Ai, que folgado. Marielle, um beijo. Está trabalhando, eu falei. Ah, tá. Eu entendi, pô, não está mais entre nós. Nossa, ai, que horror. Nem fale isso, meu Marielle Jesus amado. Vive. Ai, Senhor. nem brinca com isso. Ela é minha vida. Oh, ai, quem vai Nossa. Me filmar, tá louco? Quem vai me filmar? Quem vai me filmar? Ela é tipo hold, barra, tudo lá, né? Ai, caramba. E aí começou assim, sabe? Aí eu falei, poxa, não posso jogar qualquer coisa aqui. Eu falei, a galera tá curtindo meus temas. Porque eu postei sem intenção de ser um tema, mas depois eu comecei a pensar mesmo. Falei, ah, deixa eu sentar e fazer realmente 30 segundos ser algo. Então tem alguns 30 segundos que tinha parte A, B e C. Tipo, loucura mesmo, sabe? Como se fosse uma música mesmo. Começo, meio e fim. Que demais. E aí começou a ter uma repercussão muito grande. Que isso foi que o meu Instagram acabou crescendo demais. Teve um mês que eu ganhei mais de 30 mil seguidores. Que doido. Sabe o que você fez indiretamente, talvez inconsciente? Você agregou um valor a um conteúdo curto que você não tem noção. Porque às vezes eu acho que algumas páginas compartilharam isso imaginando que pudesse ser uma música inteira. Pode ser. Porque porque a galera pede. Como fala, cadê o Reels não cabe a música toda, isso. Você postou um trecho ali. Você matou a pau. Você usou a ferramenta da forma que deve ser usada sem precisar ficar fazendo uma dança. E você fez com o bagulho da hora, velho. Exatamente. Né? Exatamente. Fai. Se alimente bem. Diga não aos hambúrguer. Sabe essas coisas? Não ia nem dar certo isso daí, entendeu? E você nunca pensou em estender seus temas e transformá-los em música mesmo? Sim, sem dúvida. Até porque a galera pede demais isso. Até porque você tem tema pra caramba. Quantas músicas você já gravou? Ah, já acho que rolou mais de 23. 23 teminhas, assim, né? Então... Aí eu joguei 5 ou 6 no Spotify, porque a galera começou, ah, eu quero no Spotify pra eu ficar ouvindo, pra não sei lá o quê, pra colocar no carro. Aí eu tenho um amigo que chama Jeff Pina, que ele toca comigo lá na Vitória, né? E ele tem ele tem um selo que chama Moringa Fresca. E eles cuidam de vários artistas. E ele falou assim, Mari, vamos fazer um instrumental. Calma aí, vai devagar nas informações, peraí. Ele toca com você aonde? Na Ana Vitória. Conhece a Ana Vitória? Sim. Isso. Você toca lá? Eu toco com elas na estrada. Eu não sabia. Tá bom. E agora eu te admiro bem mais. Já te admirava facas. Ah, obrigada. E você falou como se fosse algo muito tranquilo. Entendi, desculpa. Depois a Quanta humildade, eu adorei isso, mas... Depois se aprofunde um pouco mais dessas informações. É só pra focar ali no tema. Porque aí ele pegou e falou assim, Mari... você não quer ser nossa artista, né? A gente cuida de toda essa parte, né? De subir pras mídias digitais, tal. E aí, era o que eu precisava, porque... você sabe que dá pra você subir sozinho, né? No Spotify, sim, de graça. Mas, meu, e pra você parar pra fazer isso? Isso. E eu sou uma pessoa que eu amo compartilhar coisas. Não quero fazer tudo. Não dá pra fazer tudo, sim, entendeu?
Então aí eu falei, meu, fechou, show, vamos soltar aí no Reels. E na verdade eu já tinha, tipo, o Kleber que mixou e masterizou pra mim os temas, acho que tinha uns 13 já, né, na época. E aí eu soltei só 6, então já tem uns par já pra soltar, tipo, volume 2, que ainda não parei pra fazer isso. Só que aí eu pretendo ir pra um estúdio e produzir as músicas mesmo. Aí, igualzinho, tipo, a gente vai tocar uma versão aqui de uma que era 30 segundos e virou 2 minutos no projeto da Nord, que eu fui convidada. Caramba, eu vi um cara no Instagram com violão e ele tava cantando uma musiquinha. Caramba, velho, eu queria te mostrar, mas minha bateria tá acabando. Empresta o seu. Nossa, iPhone 15. Meu Deus do céu. Rica, né? Rica, né? Que é o seguinte, o nome dele é Leandro Bento. Eu tô até tentando trazê-lo aqui. Que legal. Mas ele é... No Insta? Ou no YouTube, você viu ele? Eu vi no Insta, Ele posta uns negócios. Quer ver? Peraí. Deixa eu ver aqui, ó. Eu acho que eu postei aqui, ó. Eu ouvi a música do cara, assim, ele gravou voz e violão muito zoadinho na casa dele, assim. Só que eu curti demais a parada. Que legal. E aí eu peguei e chamei o David, ó. Inclusive eu postei o Insta dele aqui, ó. Que bacana. Quer ver? Deixa eu te mostrar. E eu lembrei desse, que você fez esse... Que roubou do Guita. Ela roubou isso do Guita. Mas, ó, olha só. Deixa eu te mostrar. Foi o Liz que compôs, né, Liz? Isso aqui eu fiz no controladorzinho que eu falei pra você, ó. Olha a qualidade. Aí, ó. Meu prazer é quando sinto tua presença se aproximar. Minha base, meu tudo, é pela fé que eu te escuto. Você que produziu tudo? Legal. Ó. Jesus é a... Guitarrinha marota, né? Jesus é a... Aí você imagina, o cara, ó. Como... Mas quem tá fazendo guitarra? O David. David Lopes, meu guita, lindo, maravilhoso. O cara gravou na casa dele, como tava só voz e violão, eu falei, nossa, dá pra gente pôr a base nisso. Aí fiz a batera daquele jeito que eu falei pra você, sabe? Uh-huh. Nossa, que trampo. Aí só pus o baixo e o David pôs a guitarra. O que acontece? O cara tinha 100 seguidores no Instagram. Aí eu postei isso, deu 32 mil views. Que legal. Aí o cara já... Uma galera da cidade dele já juntou, já gravou o CD valendo e... Nossa. Tal, e agora tá com um trampo. Que da... Porque hora. Deu uma animada, tipo, caramba, eu tava aqui fazendo negócio na minha cozinha. Eu falei pra ele, ó, pinta a sua parede, compra um ring light, pega uma plaquinha de áudio. E comecei a dar umas dicas pra ele. É vagabundo, porque ele não seguiu todas as minhas dicas, mas já teve uns caras que seguiram. Olha que louco, peguei um cara depressivão que me mandou assim, ó, pastorzão, vê meu vídeo, isso é legal. Ele tocando teclado assim, mano, o celular lá longeão, e ele no meio assim. Eu falei, mano, você tá mó triste, velho. Eu falei, ó, fica mais feliz, aproxima o celular, mano, joga uma luz, pinta a parede, põe alguma decoraçãozinha, tal. Fui dando as dicas, aí ele fazia outro vídeo e mandava. E aí? Agora tá melhorando, ó, mas ó, essa sua roupa tá meio de velho, mano, parece que você fez uma bariátrica e tá emagrecendo, mano. Ele, eu fiz uma bariátrica, tô emagrecendo. Eu falei, então... Então compra outro. Ai, meu Deus do céu. Que eu sou profeta, então às vezes eu acerto sem querer as coisas. Então... É verdade, mesmo você tá zoando. É verdade, vou te mandar depois o Insta dele. Ai, meu Deus. Mano, o cara foi fazendo as paradas devagarzinho, assim, Mari. É. Foi evoluindo, ele mandava os vídeos pra mim. Eu não conheço ele pessoalmente, ele mandava por direct. Eu via e falava... Isso tá ruim, muda isso, faz isso. Tira esse timbre, tá feio, mano. Tá muito reverb no teclado, sua voz tá isso. Fez uma mentoria pro cara. Fiz uma mentoria. Que legal. O cara hoje tá verificado com a gravadora. Nossa, que da hora. Postando as músicas dele. Olha que bacana. Da hora, né? É. Só que eu não gosto de falar sobre essa minha mentoria.
Eu faço ela de graça e sem falar pros outros, porque todo mundo tá vendendo mentoria, eu fico meio irritado com isso, entendeu? Não, mas porque... se a mentoria realmente resolver e transformar, funciona, olha o que você fez, sim, com o cara, sim, entendeu? O problema desse lance de... Quando eu comecei nessa parada de curso, eu fiquei com muito medo também, por causa disso. É, por causa disso, né? Todo mundo... Uma água pra mim, produção? Todo mundo, pra mim também. Duas. Alguém quem mais quer? Três. Quatro. Todo mundo. Traz o galão. Pega a mangueira. E aí, por quê? Porque realmente, meu, você vê gente charlatão mesmo, né? Vendendo curso. Vendendo mentira, vendendo ilusão, mentira, né? Tal. Mas aí eu falei, meu, quer saber? Primeiro lugar que eu me conheço, sei que eu vou fazer minha verdade ali. E... Vai se anular porque alguém tá fazendo errado, né? Exatamente, entendeu? E eu vou deixar de ajudar pessoas por causa disso, por causa... E, meu, na verdade, foi só um medo bobo, porque desde o primeiro momento que a gente lançou o nosso curso, foi incrível, entendeu? Nunca teve uma pessoa falando, ih, Mari, você também tá... Né? Não, porque, tipo, cara, que da hora, entendeu? Por quê? Porque conhece meu trabalho, conhece o trabalho do Kleber, conhece a nossa seriedade mesmo, da nosso hora. Caráter, entendeu? De realmente tudo que... Os alunos falam isso, né? Eles estão aqui para provar. Se o curso é ruim, fala, gente. Não fala, não! Pode falar, a gente fala isso. Por quê? Porque quando a gente promete algo, o pessoal faz o quê? Fala que... Opa! Apareceram minha mãe faz isso. A gente entrega mais, entendeu? Então, por quê? Porque o nosso propósito é esse, realmente ajudar a transformar pessoas. Igual você fez aí, indiretamente com o cara. Isso da é muito hora. Legal, meu. Muito então legal. Faz uma música para Bora. Nós, Mari. Vamos. Vai, banda! Vamos. Teu amor? Pode, legal. Teu amor, gente, segue, ó. Tá aparecendo um arroba na tela do pessoal. E você vai seguindo no Insta. Obrigado, Marcelinho. Mari, você quer natural ou gelada? Natural. Marcelinho, traz uma natural pra ela. Ó, gelada pra você. Senão eu não vou conseguir cantar, né? Pois é. Podemos? Peraí, deixa eu esperar o Lizzy. Guitarra sempre atrasa, né, o rolê, né? Guita bonita, hein? Guita bonita, hein? Carroza. É Carroza ou Carroza? Carroza. Carroza Guitars, monstro, hein? Parceiraço. Gostei dessa Parceiraço. Guitarra, velho. Parceiraço nosso. Carroza, um beijão, Carroza. Carroza, manda uma guita dessa pra mim que eu te divulgo. Olha aí. Ó, natural pra você. Obrigada, obrigada. Tá. Quem mais quer natural? Mais alguém? Pode ser, ó. Mais duas aqui, ó. Todo mundo batera, passa pro batera aí, baixista. Você pegou, Kleber? Não? Então, ó, o Kleber aqui, ó. Calma aí, tá acabando. Espera aí, gente. Comprar uns copão de um litro, assim, ó, que aí não precisa ficar dando tanta viagem. Quiser encher a garrafa também? Quer encher sua garrafa de água gelada, eu encho. Não, gelada não. Não, natural. Vou misturar. Pode pôr o geladinho pode, aqui, porque mistura e fica um... Pode, é fica. Bom esticar um pouquinho, porque aí é o geladinho não, daquele... Não, não. Aí você alcança notas mais... É. Eu acho que já foi, viu, Marcelinho? Chega, chega. Bora? Bora! Um, dois, três, quatro... Yeah.
o meu bem. Tu fazes que tudo coopere para o meu bem. Feche seus olhos, abaixe sua cabeça. Que da hora, que versão boa, hein? É uma versão cheia de tema. Caramba. A gente quis fazer essa parte do Fer aí que fica... Dum, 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 nada faz da hora, muito legal. Entendeu? E é um negócio que, tipo, não é slap, não é, tipo... Não, você tá vendo? Uma música pop ali. Super rola isso daqui dentro do louvor. Tá vendo? Tá vendo? Que bonito. Que bonito. E todo mundo ali é do mesmo lugar? Não, eu... Você fala de igreja ou não, cidade? Não, de cidade. Cidade, eu, a Maressa e o Lise, somos de Jaú. E o Kleber, o Gustavo e o Fer de Bauru. Jaú, Bauru. Tá. Jaú, Bauru. Quanto tempo de Bauru pra Jaú? 45 minutinhos. Ah, é longinho. Ah... Rolezinho, né? Aqui é perto, né? 40 minutos. Né? Aqui é. Se for comparar com São Paulo, né? São Paulo é o osso, né? Ah, vamos fazer um groove? Vamos. Vamos? Vamos. Vai lá. Presta pra mim. Porque ele viu? Ah, quer colocar outra coisa? Achei... Eu só quero a minha água de volta. Ah, minha eu água. Levei e não trouxe água de volta. Foi... Toma essa aqui, ó, por enquanto. A água foi e não voltou. Mas enche a garrafa dela depois. Eu quero. Pacote completo, tá... pode ser? Esse baixo, cara. Vocês estão cheios dos luthiers, hein, velho? Caramba, velho. Cuidado com julgado, a água, hein? Ali, tá, ó. É bom, eu não gosto do som muito seco. Ah, entendi. Dá uma olhadinha. É muito piada do Clever. Como que é? Grave. Agudo. Esse aqui é o pan. Esse aqui é o volume. Esse é o pan? Não, esse aqui é o pan. Caramba, hein, velho. Nossa, tá alto, né? Ou é que eu sou pedreiro mesmo? É, né? Caramba. Tem alguma música aí com duas notas? É que eu costumo pedir pros convidados pra eu ter uma música só assim junto, entendeu? Que é a única que eu corto e põe no meu Insta. Entendi. Entendi. E aí o Fer do lado bate palma, né? Não, fica olhando tipo. Qual? Fala uma pra ver se a gente conhece assim. Não sei. Tá? Não sei. Vamos de Masterclass, sou... então. Pega um worship bem fraquinho e a gente muda agora. Qual uma... Nossa, eu sou aquela que, tipo, olham pra mim pra falar qual música. E eu, pois é, até a cantora. A gente sempre pede pro povo. Deixa eu ver se eu tenho vai alguma dar coisa som, aqui. Véio. Qual o nome do luthier? Alessandro Pacheco. Alessandro Pacheco, de Bauru? Bauru, APBase. Caramba, mano, APBase. Tranquilo. Caramba, velho. Estão pedindo Santo Espírito aqui, ó. Santo Espírito, legal é essa, hein? Que tom você... Santo Espírito, me... Santo Espírito, és bem-vindo aqui, vem inundar... Essa... Você quer fazer o quê, Vaso? Oi? O que você quer fazer? Faz o... O que você quer que eu faça? Qualquer, escolhe.
Um groove. Um groove bem alegre. Um groove bem menor, alegre, tipo dó sustenido menor. Santo Espírito. Inundar, encher este lugar. O desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória, Senhor. Santo Espírito, é bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. Kleber Galdinho. Nada igual, não há nada melhor a que se comparar a esperança viva. Tua presença. Eu provei e vi. Agora. Eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser. Tua presença. Tua presença. Outro louvor, hein? Vai, puxa. Um dia frio, um bom lugar pra ler um livro.
Muito bom. Muito bom. Ai, que divertido, Masterclasses. Ai, meu Deus do céu. Essa vai ficar também. Porque é isso, né? Tocar é se divertir, cara. Tocar é se divertir. Tocar é se divertir, é tirar onda. Isso. Você ser livre, né? Sim, a galera às vezes fala pra mim, mano, às vezes você toca... Do nada eu apareço com um músico ruim e toco com uma pessoa que... Mano, você já tocou com fulano, ciclano, agora tá tocando com um cara nada a ver. Mano, música é isso, velho. Ficar só tocando os caras... E às vezes o cara que tá muito lá também, ele não quer gastar tempo com bobagem. Então pra ele tudo é bobagem. Aí esse cara para de criar, esse cara perde o brilho no olhar, porque ele, não, ele só quer fazer o bagulho dele e já era. E tira a onda, descobrir coisas, e você erra. E o erro se torna um acerto, né? Isso o erro é um ensaio, se torna um arranjo. Tipo, é isso aí. Você não errou a hora de entrar, você entrou numa outra hora que você fala, mano, fica legal você entrar assim. Ou entra errado de novo com o Cobol. Até porque isso daqui foi uma conversa, né? Claro. Foi um ensaio que poderia, tipo, ah, vamos fazer de novo. Não, ninguém já vai sabe o que exatamente, que tá rolando. Não. E não tem essa vaidade. Não, nenhuma. E nem tem que ter essa vaidade. Exatamente. Né? Tem o versículo que diz que quem tem medo de cagar, come gelo. Você não pode ficar com medo de errar, não é? Não tem esse versículo? Não. Desculpa, errei. Mas você sabe que isso daí, toda vez que a gente vai tocar, né, por logística, que acaba sendo muito difícil, a gente não ensaia. Então a gente, vamos galera, ensaio aberto agora, entendeu? Tipo, ao vivo a gente começa a experimentar coisas, sim, entendeu? E esses arranjos aqui acabou saindo desses ensaios, experimentando e depois, tipo, sim, pronto, definimos, sim, entendeu? Mas, assim, é muito, muito bacana isso. Isso é muito bom. Eu acho que a pessoa que perde esse prazer, né? Esse propósito... Na verdade, perde o propósito, né? Quando perde esse prazer, sim, da música. De você tocar. Vamos experimentar. Vamos lá. Vamos fazer isso. Vamos fazer aquilo. Aí eu acho que, tipo... Qual que é o motivo, né? Real, sim, de tocar, né? De estar aqui. Você começou a tocar muito cedo. Então, você pegou uma... Você pegou uma outra geração. Sim. E hoje você tá numa outra geração. Sim. Quem olha pra você fala, pô, uma menina de 19 anos que toca teclado pra caramba. Obrigada, viu, mas 19. Que toca desde 78. Aí você fala, não tem... essa matemática não bate. Quando eu abro caixinha de perguntas, o pessoal fala, quanto tempo você toca? Eu, 22. Não, é impossível, porque você tem 22. Eu falo, gostaria, mas sexta-feira faço 31. Sexta-feira agora é meu aniversário. Sexta agora? Sim. Ah... Nossa, que ânimo. É. Eu gosto assim. O lance de se atualizar. A impressão que eu tenho, se alguém concordar comigo, não me deixe só nessa minha viagem. A impressão que eu tenho é que o Armagedon... Eu evito de falar a palavra pro YouTube não me boicotar. O Armagedon... O Armagedon, esse período nebuloso que a gente atravessou agora e, graças a Deus, aparentemente estamos saindo dele. Amém. Parece que ele deu uma separada no tempo, assim, né? Tem o antes dele, depois dele. Muita gente se reinventou, muita gente partiu, muita gente... É. Caramba, parece que o que aconteceu há 3 anos atrás, hoje é muito tempo. É verdade. Há 3 anos atrás, 3 anos antes, não era muito tempo, tá ligado? Não, três... total. Muito real isso. É tipo assim, não, antes, lá anda... Parece que 2020, 2019, se tornou um ano muito mais distante do que 3 anos antes de todos os outros anos, tá não, ligado? Muito... Não sei se vocês entendem o que eu tô falando, se eu tô viajando. Não, é muito real isso. É muito real. E parece que essa intensidade na internet também, que a galera se internou muito mais. Então, muita gente se deu bem vendendo curso, muita gente acabou tendo que aprender a mexer com tecnologia que não sabia. O que eu vi de velho que não sabia mexer em nada e hoje está fazendo live na igreja dele, porque se não fizer live, você não vai fazer mais nada. É verdade. Está chegando agora o metaverso.
Que é assustadora, a parada é assustadora. Já teve o primeiro caso de assédio no metaverso, olha que louco. Nossa. Já teve uma mulher que já denunciou um cara que encostou nela sem o consentimento virtualmente. Então eles não sabem, ainda eles não sabem como agir legalmente numa situação dessa. Olha que loucura, velho. Meu Deus. Eu tenho um amigo que criou um jogo no metaverso, montou a clínica dele de transplante capilar no metaverso. Nossa, que loucura. Então, agora eles vão ter que programar os bonecos, os avatares, para ficarem carecas. Porque senão não vai ter transplante no metaverso. Nossa, então, olha que louco. Os caras estão criando problemas para resolvê-los dentro de uma plataforma, porque a galera tá se internando cada vez mais e entrando na internet. E existem várias coisas muito boas e coisas ruins também. Sem dúvida. Só que, por um lado... a música, ela deu uma avançada. Eu senti que nos últimos 3 anos a música deu uma avançada. Tem surgido coisas assim que estão ganhando um espaço que, por mais que existam há mais de 3 anos, nesses últimos 3 anos parece que ganharam um espaço maior. E aí eu tô falando do Nelson, eu tô falando do Lo-Fi, eu tô falando desses leadback, dessas paradas que a galera fazia lá atrás, mas não te parecia que não tinha nome ainda. É igual depressão e outras coisas que hoje a gente tem nome, a gente consegue identificar. Isso aqui é bipolaridade. Antigamente era frescura. Ou o cara é doido. Verdade, verdade. Parece que alguns diagnósticos receberam seus nomes devidos, até para ter os seus cuidados devidos também. E na música... Se você não se atualizar, cara, você fica ferrou. Pra trás. É. Então, eu consegui, no pouco que eu ouvi do seu som, eu vi muita coisa atual. E não só em relação à sua aparência, mas o seu som transmite uma ideia muito de... Mano, é molecada nova que curte isso aí, velho. Porque, por exemplo, esse teminha que você fez aí, é muito lo-fi. E minha filha tem 10 anos, ela curte isso, velho. É, ela curte isso. Mas não foi nada intencional, assim, sabe? É muito louco isso, porque eu acho muito bacana que realmente esse período que a gente passou, na verdade, graças a Deus que a gente está aqui hoje, né? Porque conheço pessoas que perderam muita gente, né? Próxima, eu perdi pessoas próximas. Eu também. E assim, realmente foi um tempo de transformação, de realmente se inovar. Eu me inovei demais, assim, nesse... Ou vai, ou fica e fica pra trás. Sim. Entendeu? Então, não é fácil. Às vezes a pessoa acha que, tipo assim, você gravar um vídeo, você manter fazer uma live. Nossa, quando a gente tá fazendo live, tem uma galera que fica reclamando. Ou com o tempo, isso daqui tá... O som tá ruim, sabe os mixadores de live? Eu falo, gente, quem fala isso é porque não faz live. Porque não tem noção do trabalho que é. Você fazer uma live, principalmente com banda, o trampo que é passar o som de todo mundo. E as trocentas referências. Porque o infeliz que tá falando isso, ele tá ouvindo um Xiaomi. Isso, e aí tem o outro que ele tá derrubou ouvindo na pia molhada ainda. Aí e a culpa é nossa, esse... vagabundo. Compra uns monitorzão, coloca um sub aí pra ver se o som não tá bom. Liga sua JBL, maldito. Põe um fonezão da hora. Exatamente, tem muito isso também, né? Mas aí eu fico, às vezes quando eu tô meio arretada assim, eu falo assim, gente, faz uma live. Para de fazer uma live pra depois você vir conversar pra ver. Mas você é calminha, né? Assim, maioria do tempo... Gostei assim, dessa respirada. Olha lá, ó, o pessoal tá dando uma olhada, né? Na verdade, assim, eu sou muito correta, profissionalmente falando. Então, eu não gosto de ficar falando muitas vezes a mesma coisa, assim, sabe? Tipo, o Kleber tá aqui, ele é meu sócio, sabe, né? Então, tipo, definição, assim, fio desencapado. Fio desencapado. Isso, entendeu? É bem tranquila. É bem tranquila. Fio desencapado é uma definição bem tranquila. Tipo, você imagina, a gente faz live lá toda semana, e nananã, aí tem sempre as mesmas coisas. Você tá aqui, você sabe. De repente, vai começar a live, eu achando que está tudo ok. Cadê, sei lá, esse copo que tinha que estar aqui, entendeu? Você é sistemática? Melhorei muito, porque eu gosto muito de entregar... A perfeição não existe. A entregabilidade. Fazer a melhor entregabilidade a palavra da possível. Empresa. Masterclass. Entregabilidade. eu sou muito, assim, de dar o meu melhor. Marissa, dá o microfone pro Kleber.
Eu tô sentindo que vem algo de Deus da parte do vaso. Do vaso. Você já percebeu que eu falo vaso? Ou não? É que eu só chamo ele de vaso. É, é verdade. Mas termina. Não. Não, mas esse lance de... A internet me ajudou a melhorar esse... Tipo, entender que o feito é melhor do que o perfeito. Sim. Primeiro você faz, depois você melhora. Sabe? E antes, não, isso me impedia muito de fazer qualquer conteúdo. Você deixava de publicar umas paradas? Deixava de... Nossa, pra fazer um story era um dia inteiro. Um story de 15 segundos, entendeu? Sim. E aí hoje você vê, tô mostrando o meu pé ali, entendeu? Então, tipo, tem muito esse lance de experiência mesmo. Você fazer e vai aprendendo. Não tem como. Se você falar, tipo, a Maressa, vamos supor que não posta nada. Maressa, posta lá, fica tranquila. Não posta, fica fazendo sei lá o quê. Ela posta o pé. Dá um dinheiro isso aí. Dá um dinheiro. Não, mas é zoando assim, né, meu? E é o pé com a meia verde. A meia verde tá lá nos stories hoje, que a Chica comeu, minha cachorra. E aí, tipo... Se Gustavo, você fica falando essas coisas. Eu fiz um podcast que direto descalço aqui, porque é minha garagem, né? Então, às vezes eu falo, mano, dá mó trabalho. Gordo, gordo colocar uma meia e um tênis, não, dá muito trabalho. Você já imaginou eu fazendo uma borboletinha no chão? Não tem como. É uma questão lógica, não é gordofobia. É uma questão lógica, é matemática. Pra eu pôr um... É sério, Mari, não precisa ficar constrangida. Meu. Pra eu pôr uma meia é um sacrifício. Então, aí, às vezes, eu deixo descalço aqui, de boa. Aí, um convidado ficou sentado... O produtor do Júlio César, o Juliano, ficou sentado ali, onde ela tá ali. Aí, ele pegou, eu vi ele filmando as paradas. Achei que ele tava postando do podcast, né? Tava filmando seu pé. Filmando meu pé e postando assim, ó, podcast... E me marcando. Podcast é bom, hein? Então eu já descobri que você era mais sistemática. Muito mais. Era mais. Tinha um preciosismo que agora deu uma aliviada pela demanda. Na verdade, o estúdio me trouxe muito isso, né? Porque assim, você imagina, no começo eu gravava e o produtor falava, não é isso. Uhum. Aí você, tipo, faz de novo. Aí você sempre vai falando, nossa, será que é isso? Será que não é aquilo? Você quer, né? Você tem que imaginar o que o produtor, o que o cantor, o artista quer. Então aí você fica naquele lance da busca da... E aquela impressão de que pode dar errado, né? Total, no Pô, começo... Se eu não fizer o direito aqui, eu ponho Vou em risco o trabalho do cara. Exatamente. O meu trampo, entendeu? Tipo, porque tem pessoas que... Tem produtores que falavam pra mim, Mari, ó, refaz isso, daqui não tá legal. Imagina no começo. No começo nada é fácil, né? Você, tipo, até você realmente pegar a prática daquilo e entender também como que funciona esse mercado. Então alguns pegavam e falavam, ó, não tá legal isso, aqui vai vir um solo de guitarra, tava escrito na partitura e você ficou solando, sabe? Umas coisas assim. É, e tem outros não, que falam, ó, beleza, obrigado, não fala se ficou bom ou ruim, mas tipo, também não te manda nunca mais. Sim. Entendeu? Então isso sempre me trouxe muito... Essa vontade de querer realmente entregar o melhor. Ele tá se mexendo ali, ó. É assim, ó. Mas o que eu tenho pra dizer é o seguinte. Por trás de um artista, por trás de um músico, existe uma pessoa. Sim. Isso é fato. E muitas vezes a gente se esquece disso. Porque, pô, é da hora tocar, é da hora fazer reels e bombar, mas existe uma pessoa. Sim. E isso é muito legal porque eu posso falar, pelo pouco tempo que eu convivo com a Mari, que no primeiro momento que eu sentei para conversar sobre esse projeto, que a gente tem uma amizade bem longa já. Sim. Mas eu senti muita firmeza, assim. Mas uma coisa que eu posso falar, assim, de bastidor, que eu posso falar, a Mari é uma pessoa que trabalha pra caramba, cara. Então, tipo assim, se você não puder fazer alguma coisa, que você não possa mesmo. Porque se tiver um jeitinho, ela vai fazer. Ah, por que você não fez isso? Por que você não... Então, é assim, existe um lance de proatividade fora do comum. Então, muito que assim, a Mari tocando aqui, a Mari... Mas ela é uma pessoa também muito administradora de tudo. Então, diversas vezes, assim, uma das coisas que eu precisei aprender enquanto músico foi esse lado pessoa, assim, sabe assim? E, cara, tô falando, ela sabe, eu falo isso pra ela, falo isso pra todo mundo, mas ela é uma pessoa, assim, um exemplo a ser seguido como uma pessoa, assim, determinada a fazer as coisas. E faz. Ela trabalha, essa menina trabalha. E ela tem um pouquinho de TDAH também. Ela é bem
hiperativa, né, assim. É, tem dia que eu sou... Ela fala que eu sou ansioso, porque eu fico me mexendo, né? É isso mesmo. É isso, isso é uma característica. Eu vi você mexer nas coisas, eu não fico para, assim, né? Também. É. Então, mas nós é tudo também. Maluco igual, velho. É, mas não, essa não aqui também tá. Não, não tem músculo normal, né? Não, eu sou bem pilhadona também. Sim, sim. Então, assim, realmente esse lance de entregar o melhor, pra mim, é o que vale demais, assim. Eu aprendi uma lição esses dias aqui nesse estúdio que me fez acalmar, cara. Porque eu sou pilhado pra caramba. E a gente foi gravar um pessoal aqui. E tinha uma pessoa da televisão. E a filha dela, de 17 anos. As duas falando muito bem, articulando muito bem. Mas duas gerações diferentes. E a mãe falava e falava muito bem. Meu, sejam bem-vindos e não sei o que e tal. E caras e bocas e falando muito correto. E você vendo, pô... É a pessoa de TV, né? Aí para, a menina fala, você não tá na TV, você tá na internet. Na internet ninguém gosta disso, porque é mentira. Aí eu falei, caramba, mano, olha que louco isso. Até isso a gente precisa rever. E isso é um aprendizado, mano. Porque a gente pegar e, por exemplo, tô falando aqui com vocês. E aí, beleza? Não, vamos lá, vou fazer um stories aqui. Então, gente, ó, tô aqui e manter o mesmo tom, manter a mesma... A gente muda, é automático. É igual pregador crente, né? Tudo bom, gente? Vamos lá. Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Liga a chavinha, né? É o personagem. Entra no personagem. E nos stories a gente entra nesse personagem também. Que você não quer fazer um vídeo que, ah, não, meu cabelo não tá bom, minha cara não tá boa. Isso aí. Tuxa filtro, muda a entonação, muda o jeito de falar. Parece que quer vender alguma coisa na... Caramba, que loucura, velho. Só que isso aí não se estende por muito tempo, né? Não. Porque hoje a galera sabe, entendeu? Pode chegar. Quem chegar agora e achar que eu tô sendo um personagem aqui, vai começar a me acompanhar. Aí se vê que daqui um tempo é falsidade, já pega. A pessoa pega. Hoje é difícil você manter um personagem. É muito difícil. E sabe o que acontece? Às vezes não é nem por mal o personagem. Sim. Mas olha que louco uma coisa que eu percebi. Uma galera que eu ajudei a virar e a fazer as paradas acontecer e que eram extremamente competentes no que estavam fazendo, só que mais novas que eu percebo que algumas coisas eles não fazem questão. Então eles não fazem questão de ser legal com todo mundo, de ser simpático com todo mundo, de conversar o tempo inteiro com todo mundo, porque isso também gasta energia. Muita energia. Então eu sou um cara, Mari, que, caramba, qualquer um que vem falar, qualquer um que vem pedir alguma coisa, qualquer um que vem fazer, mano, eu me sinto na obrigação de, mano, esse cara é o cara, eu tenho que... eu acho que tem um pouco da igreja também isso, de a gente ter que evangelizar, alcançar as pessoas e não sei o quê. Então, qualquer um, em qualquer situação que chega perto de você, você... Pô, cara, você é demais, meu. Você é incrível, cara. Que legal, vem aqui me dar um abraço. Só que isso também desgasta pra caramba, né? E às vezes você não quer trocar ideia, às vezes você não quer fazer uma parada, às vezes você precisa se concentrar como artista. A gente precisa ter esse tempo, precisa entender esse tempo. Então, quantas vezes, um minuto antes de eu entrar no palco pra fazer um show de uma hora de stand-up, que você tem que manter o pessoal rindo... Alguém vinha aí, ah, mano, fazer uma piada ou pedir, ó, faz um vídeo pra minha avó aqui, ó, ah, não sei o que, mano. E eu, ah, que legal, cara, não sei o que, tipo, não, mano, nessa hora não, eu preciso me concentrar, porque eu preciso entrar, eu preciso levar a parada a sério. E levar a parada a sério também é falar não. Sem dúvida. Levar a parada a sério também é cobrar o negócio. Sem dúvida. Então, essa mesma cobrança que vocês falaram agora, esse mesmo lance de também enxergar como ser humano, é um equilíbrio. Você tem que saber ponderar a situação. Eu, quando tô no campo, mano, eu tô no campo, então comigo não tem essa de... Porque eu fico imaginando assim, ó, no campo de futebol, quando você tá no final de campeonato, mano, e o cara tem que tocar a bola pra você, você não pode falar, ô amigo, sutileza, toca aqui pra mim, por favor, se der, se não der, tenta daí mesmo. Não, mano, na hora é, vai aqui, pai! Já era, velho. Tem que ter isso, velho. Quando acaba, eu esqueço. Pra mim, não foi nada. Era parte do jogo, mano. Então, não é pessoal. Não, eu não gritei com você porque eu te odeio. Eu gritei com você porque, naquele momento, eu precisava gritar com você porque era decisiva a parada, né? E é difícil, porque, normalmente, as pessoas levam pro coraçãozinho, né? As pessoas não sabem separar isso
Aí, ó, vai, vai. Quero te ouvir. Ixi, rapaz. Fala, Lizzy. Não, é que você falou um negócio que chamou a atenção minha, porque eu já tive a oportunidade de me relacionar muito com pessoas desse perfil. Assim, eu trabalhei numa empresa, tinha um cara muito verdadeiro, e que ele falava... Mais duro também, né, assim? A pessoa verdadeira, ela é dura. Sim. A pessoa verdadeira é dura. Até, inclusive, tipo, o pastor da nossa igreja, ele é dessa forma. É um cara que ele fala o que ele tá pensando. E as pessoas, às vezes, interpretam de uma forma... Errado. Tipo, mas, na verdade, é isso. Se todo mundo... tem até uma frase, né, que fala que... É melhor você falar... eu não sei, eu não vou saber a frase direito, mas... o sentido... Eu te ajudo. Assim, ó. É melhor uma verdade... A entregabilidade. É melhor a entregabilidade da verdade... A mentira... Do que a verdade escondida. Quando a mentira... Uma verdade com lágrimas. E tem uma música, mano, da banda de Jaú que fala essa frase. É legal, só que eu não tô lembrando agora. Banda o quê? Uma banda de Jaú da nossa eu cidade. Eu já vi a banda de Javu, velho. O que pensa que eu sou? Finas. Não, é verdade. Eu não lembro a frase agora, banda, mas é uma frase. De Javu. Os leves dizem... Deja vu. Gravei muito esse estilo também. É. Nossa. Vai viver um outro amor! Virei meme. Vai, vocês. Quero que, você. Tem que pôr todo dia pra mim. Quero, tipo assim. Nossa. Olha as músicas, né? O que eu tava falando? Que é melhor uma verdade dura do que uma mentira mole. Não, sei lá. Tipo isso. Na hora que eu lembrar a frase, eu vou falar. Mas é isso aí, você já entendeu, já, né? Você é um cara. Violento. Mas as pessoas... Na verdade, eu né, complementando aqui o Lizzy, as pessoas não entendem isso, né? Não sabem, tipo... poxa, a Mari tá ali por um momento. Igual eu tirei uma semana pra descansar. Uhum. E tipo, meu, eu tive que parar um pouquinho o celular também. Porque senão a galera não para. Não tem essa noção de tipo, meu, é um ser humano que precisa parar. Sim. Entendeu? E às vezes, tipo, eu tava falando... com uma galera que tá entrando num curso novo que eu soltei de arpejos aí. Aí o cara pegou e falou assim, ô, louco, Mari, acabei de te ver ao vivo, e aí você tava lá no Instagram e você tá aqui falando comigo, é você mesmo ou é um clone? E não é, entendeu? É tipo, é igual o Kleber falou, meu, a gente trabalha muito mesmo. Sim. E pra entregar realmente o nosso melhor. Mas tem hora que você acaba o e dia assim... você precisa pisar no freio uma hora. Não, tem hora que não dá mesmo. Você falou que vai fazer 31 sexta, né? 31. É, eu vou fazer 38. Em outubro agora. Sou bem mais velho que você. Não é tão mais. Pô, 38, cara. Ah, é nada. Não é 37, nem 36, nem apenas 31. 31. Não, mas tem um... Você cansa, uma hora você cansa. Uma coisa que eu falo pros músicos, a molecada que vem estudar e que vem trocar uma ideia... É que a gente acha que vai ter 20 anos pra sempre. E o pique é outro. A parada... Se eu pudesse voltar 17, 16 anos na minha vida, eu não teria feito muita coisa que eu fiz. Isso não é uma... Ah, tá, o pessoal fala que eu cuspo no prato que eu como. Ah, tá cuspindo no prato que eu como. Não, nada a ver. Porque às vezes eu passei fome nesse prato também. Você... Às vezes o pessoal tá tão na febre de produzir e de fazer, e tem que tomar cuidado também, porque não é só produzir, não é só quantidade do que você faz, é a qualidade, sem a forma dúvida. Que você entrega, é pra quem você entrega. Sem dúvida. Então eu já me peguei tocando os meus grooves, mano, numa assembleia de Deus ali, nada a ver com nada, que a galera quer ouvir o forró, eles não querem ouvir o groove, mano. E eu tô mostrando ali, eu tô achando ruim... Porque, tipo, é como se eu estivesse fazendo um filé mignon, como se eu estivesse fazendo... E a galera tá ali pra comer pipoca, velho. Então, tipo assim, não gostei, não. Como você não gostou, cara? Isso aqui é um caviar maravilhoso. Não, mas eu vim comer pastel. Não tem como você exigir também que a pessoa absorva essa informação. E aí eu ouvi uma vez num lugar que a gente tocou, a gente tocou num casamento, e aí tocamos o Djavan... Tocamos uns teminha louco, mano, tocamos Dizzy Talk, que era uns gringos gospel. Mano, era da hora o som.
E aí terminou de tocar, a gente sabe aquele negócio de, mano, fizemos, hein, foi louco pra caramba e tal. Aí chegou um cara no final, o pai da noiva, falou assim, ó, não entendi nada que vocês fizeram, mas parece que vocês se dedicam bastante. Nossa. Aí você fala, mano, não acredito, eu pintei quadro pra um cego, né? É tipo isso, você pintar quadro pra um cego, tipo, o cara não tá ali pra aquilo, mano. Ele tava ali pro casamento. Então, tanto faz se era... ou se era um mug monstro fazendo, né? Mano, pro cara não tem diferença, velho. E a gente se desgasta, a gente tem que tomar cuidado com isso, porque você se desgasta, às vezes, dando atenção pra uma pessoa que não teria e não tá no momento dela ter essa atenção. Sem dúvida. Rola muito isso. Demais, né? Demais. Na verdade, assim, eu faço de tudo pra responder o máximo das pessoas do meu Instagram, né? E assim, tem dia que eu vou lá, é tipo muita mensagem que fica na solicitação e tem solicitação oculta também, né? Você já viu essa parte? Meu, você roda. O limbo do Instagram ali é o limbo. E aí, tipo, tem muita gente que realmente já vem, tipo assim, ó, eu queria comprar um teclado e não sei lá o que. Eu falo, poxa vida. Eu já falo, ó, qual teclado que você quer? Pesquisa isso, tal, vai no YouTube. Porque hoje o YouTube tem tudo, meu. Vai lá, eu quero saber o som de não sei lá o que. Pesquisa, som de não sei lá o que, sabe? Tem muita coisa. Que aí... Você também, né? Pô, cara, você quer tudo de mão beijada, né, príncipe? Mas aí, tipo, uma das coisas que ajudou muito, né? Depois que a gente começou a fazer o nosso projeto, o nosso curso, é esse lance de acompanhamento. Então, a galera manda vídeo querendo um feedback meu, mas não é aluno. Aí eu falo, meu, não tem como eu te dar um feedback, entendeu? Porque você imagina eu dar um feedback... Eu sou assim, ou eu dou pra um ou dou pra todo mundo feedback, entendeu? Então... Quem é aluno tem feedback meu, do Kleber, tem acompanhamento, tem todo esse passo a passo, entendeu? Agora o cara só me mandar um vídeo pra falar, Mari, o que, que você acha? O que, que eu preciso melhorar? O que, que eu não sei... Tá aqui o nosso treinamento, entendeu? Por quê? Porque é tempo, é dedicação, entendeu? A gente tem hora que fica ali horas na nossa comunidade pra dar feedback pros alunos, entendeu? E isso realmente tem e feito... E tem os papinhos furados, né? Não, no meio tem os papinhos furados. Eu já vou excluindo, entendeu? É. Dá pra você ver? Eu não, nem abro. Me chamaram pra um podcast aí. Ah, vem no meu podcast. Pô, os canais têm que se apoiar. Porque a classe tem que ser mais unida. Tá, em que episódio você tá? Não, vou começar agora com você. Eu falei, ah, vai se lascar, mano. Você nem pessoa tá na classe. Que classe tem que se unir? Isso é uma coisa faz muito... Faz o seguinte, eu vou. No seu episódio 100 eu vou. Começa, né? Vai catar latinha, mano. Vai. Você já quer começar... Quer começar grande, o cara, né? Quer abrir um time de... Não, mano. É. Começa da base, velho. Não vai querer... aí seria fácil, né? Já começar o negócio só com nave, né? E, na verdade, é simples, né? Mas não é fácil. É simples. Como que faz o podcast? Vê lá, olha aqui. Podpax, vai lá. O que, que ele faz? Hoje, qual que é o episódio mesmo? De hoje? 210. Olha aí, simples. 210. Simples, né? É só você fazer lá. Igual você tava comentando, tinha dia que você tava fazendo segunda, terça, quarta, quinta. É. Vai lá fazer, é simples. Isso. Só que não é fácil, entendeu? É simples, e mas tiveram, não é fácil. Tiveram podcasts que eu falei pro cara, ó, eu vou ser episódio 25, vou ser episódio 30. E aí o cara ligou depois, mano, tô no 29. Aí é legal, então eu vou. Exatamente. E aí chegou lá, você vê o cara, mano, eu apanhei no primeiro, isso. Apanhei um pouquinho menos no segundo, apanhei um pouquinho, vai continuar apanhando, porque a ideia é essa. É, a internet a vida é isso. A vida é igual Pilates. A vida é igual Pilates, se não tiver doendo alguma coisa, tá errado, né? Alguma coisa tá errada, se não tiver doendo... Boa, verdade. Né? Mas a questão é, tipo, de tudo mesmo é equilíbrio. Eu tenho tentado buscar, é difícil, porque assim, eu tô num período, esse ano, na verdade, desde quando a gente virou o ano, a gente, né, a empresa, tudo, eu, Kleber, a Olinda é... A nossa chefa que a gente fala, né? Que tá por trás de tudo isso. Ah, ela é a mulher do Pix. E aí, tipo, a gente falou, não, esse é o ano que a gente vai trabalhar muito mesmo, entendeu? Só que mesmo assim, tem hora que o corpo, ele pede, né? Sim. Ou ele vem com alguma enfermidade mesmo, que ele te obriga a parar, entendeu? E aí a gente conversa muito sobre isso, fazer exercício físico. Eu tenho buscado a ter esse momento só pra mim. Tenho feito a auriculoterapia. Ele ainda não fez, né? Falou que prometeu pra mim que ia começar a caminhar. Eu vou. Olha lá. Segunda. Segunda. Toda segunda, né? Sem falta. É que é duro, né? Chega em casa, minha mãe, ela faz um banquete, cara. É. É pudim, é... Nossa, minha mãe é fogo. Da hora. Te amo, mãe. Ô Mari, e a dificuldade, você sentiu ou sente
a dificuldade de estar à frente num trampo musical sendo mulher? Ou você acha que agora já diminuiu isso, esse lance de... Nossa! E é mulher que tá tocando? Isso foi muito no começo. É. É hoje, diretamente, assim, que chegue a mim, não. Caramba, ouvi seu som, meu. Achei até que era lésbica. Não, não, que horror. Porque existe um machismo do caramba nisso, né? Instrumento de mulher, instrumento de homem. É, mas assim, na verdade existe um preconceito por mulher, assim, fora tudo, de né? em tudo, exatamente. E eu sempre sofri isso, mas eu nunca me apeguei a isso, entendeu? Então eu sempre fui, eu falei, meu, eu tenho que estudar, eu tenho... Olha, uma das loucuras, né? Só pra você, vocês que são homens aqui, pra você imaginar. Tipo, toda vez que eu ia pra um estúdio, era só eu de mulher. Porque base, bateria, baixo, guitarra, teclado, em estúdio, era só homem. Sim. Entendeu? Mulher ou era cantora, ou backing vocal, ou na parte da orquestra. Ou Lari Basílio. Isso, mas a Lari, tipo... mas a Lari não partiu pra essa parte de ir pra estúdio ficar gravando. Ah, ela era mais foi. Artista, o trampo dela, né? Uma grande amiga minha que tá lá em Los Angeles, nossa, tá detonando. Tá difícil, né, amiga? Gravando com os papas, né, que a gente tava falando aqui. Só com os monstros. Só o Greg, o Nathan e o Colaiuto, pelo amor de Deus. Tá e ruim assim, de banda, hein? E aí, o que que acontece? Quando eu tinha que ir pra um estúdio, eu não podia só pensar em... Meu, tô indo lá, vou levar meu equipamento, chegar, sentar e ler a cifra, a partitura. Não, eu tinha que pensar na roupa que eu usava, porque eu tava ali no meio de um monte de homem. Da forma que eu conversava com Sim. as pessoas. Então, tipo, não é só você chegar e tocar. Só que isso foi um negócio que eu sempre aprendi, entendeu? Um negócio que, tipo, na minha igreja já era um negócio que eu já tinha que pensar dessa forma, né? Então, acabou, de certa forma, me ajudando, me preparando pra esse momento, entendeu? Então, eu nunca cheguei num estúdio com um decote, de uma forma vulgar, entendeu? Nunca. Por quê? Porque eu sabia que se eu fizesse isso, é óbvio que iria acontecer qualquer outra coisa, né? Assim, tipo, de dar em cima de mim, perder o respeito. E eu nunca tive algo tão absurdo. É óbvio que sempre deram em cima de mim, né? Sendo casado ou não, infelizmente sempre Sim. acontece essas coisas. Mas nunca por pela forma que eu estava me vestindo. Homens, às vezes, confundem muito, né? Esse lance da gente ser simpática. Isso. De você dar um sorriso, de você... Então, por isso que eu sempre gostava de ser... De conhecer a esposa do produtor. Pra não ter problema, entendeu? Uhum. Eu amava fazer isso, entendeu? Tipo, é que às vezes não tinha como, mas... Quando dava, eu queria conhecer a esposa pra, tipo, ela ver. Que, tipo, ó, tá vendo? Eu sou assim, não sei lá o que, tal, tal, tal. Mas sempre foi uma dificuldade. Mas você vê que até o que é difícil e não deveria ser a preocupação da mulher se torna quase que um peso pra própria mulher. Sem dúvida. Porque o problema não tá na mulher usar decote. A mulher poderia e tem esse direito de usar o que ela quiser. Você vê que você tem que fazer pelo outro. Então, é bizarro isso, né? Não, você tem que se vestir por causa do outro, né? Exatamente. Então, quando a gente pega aquela fala de Jesus, que ele fala que se você só olhar e pensar, você já cometeu um adultério, ali você consegue tirar uma lição de machismo incrível. Porque quando ele fala assim, ó, se o seu olho te faz pecar, arranca ele fora. Então o problema não tá no vestido da pessoa, o problema tá no seu olho. Se você é um cara doente, que você não pode ver uma pessoa Sim. que... Ah, isso, no Oriente Médio tem lugares que o cara não pode fazer a barba, porque se ele deixar o rosto muito liso, ele pode incentivar um pensamento ruim de outro homem, e isso é errado. Né? Ou seja, a pessoa tem que fazer... pelo outro, por causa do outro, porque a gente tá numa parada de um machismo estrutural que já é tão comum que até as próprias mulheres acabam acusando e apontando para outras mulheres porque elas simplesmente estão sendo o que elas querem ser, estão vestindo o que elas querem vestir e ponto final. A minha esposa foi convidada a se retirar da igreja porque tava de calça. Isso há 20 anos atrás. Então...
parece que o mundo... A mulher teve que se moldar o mundo da forma que ele é. Da forma que ele era e ainda é, infelizmente, né? O lance do adultério, quem era apedrejado era a mulher, né? Não importa se era o homem que investia, se era o homem que fazia, né? Inclusive a própria história do rei Davi, né? Que ele manda trazer. Ele não chegou na Bate-Seba lá, ô, tudo bom? E aí, legal, calor hoje, né? E aí, vamos tomar... Não, traz. Era uma coisa imposta, era uma coisa muito mais bizarra do que a gente imagina e do que é contado, porque a galera prefere romantizar e passar um paninho e fingir que não existe, que não existiu um machismo, que existiu uma parada muito mais pesada do que ela realmente é. Então a mulher, quando a mulher consegue chegar num lugar de destaque como você está chegando agora, a corrida não é igual. Você teve que penar e trabalhar muito mais que todo mundo, fazer pelos outros, até pra evitar a cagada dos outros, velho. É, sem dúvida. Na verdade, já teve, tipo... E aí, que eu falei... como eu falei pra você, que eu nunca me apeguei nisso, né? Porque eu falei, cara, eu vou mostrar meu trampo e vou calar a boca das pessoas mostrando que eu tô aqui pela minha música, né? Profissionalmente. Sim. E já chegou alguns trabalhos... importantes, grandes, assim, que a hora que eu toquei a primeira coisa, tipo, fizeram uma piada, tipo, ah, ela toca. Entendeu por quê? Porque às vezes parece que você tá ali por cenário, né? Porque, tipo, ah, nossa, uma banda que tem uma mulher é bonito, né? É tipo, sim, ah, ou uma banda só de mulheres é bonito, e é muito complicado isso, sabe? Aí você, tipo, você tem que mostrar seu som pra pessoa falar, uau, toca mesmo, sabe? Mas, assim, eu nunca me apeguei a isso. Uma pianete. Eu não dou risada nenhuma, entendeu? Tipo, porque eu não acho graça nisso. Não tem, tem graça nenhuma nisso. E a gente vai conquistando o nosso espaço na música. Tipo, Maressa cantando e outras amigas minhas. Aí, tipo, a Lari Basílio é uma referência. Tem a Ju Vieira. Tem várias pessoas, mulheres aí. Tipo, tá crescendo demais o mercado. Eu tô muito feliz pela mulherada. Se eu for começar a citar, eu vou esquecer de várias. Então, tipo, mulheres, bora! Mas é complicado que existe. Se você pegar... E desde lá atrás, lembra da banda do Altas Horas? Sim! A banda do Altas Horas, né? Vera Figueiredo. Sim, então sempre teve preconceito, entendeu? E eu acredito que sempre vai ter. De verdade, não sei se isso é um negócio que um dia vai... Será? Vai, não vai? Você não acha? Eu não... Talvez o pessoal vai segurar um pouco a onda aqui. Eu acho que tem um pouco mais de consciência hoje, mas mesmo assim, você pega, tipo assim, um vídeo no YouTube, tipo, meu, e aí sempre, se você for realmente listar tudo ali, você vai ver que vai ter algum comentário machista, entendeu? Tem algumas amigas minhas que pegam, compartilham, entendeu? Então, assim, e às vezes não é nem por maldade, mas a pessoa não para pensar, ô, você toca que nem homem. Tipo, o que é isso que você toca que nem homem, entendeu? Sim. Entendeu? Ou até que você toca bem, ou sei lá o quê. Sabe umas coisas até que, fogo. Até que você toca bem. Então, falam tipo... isso pra mim também, às vezes. Mas sabe assim, que falam pra mim? Até que você é bonito, gordo. Você tem um rosto bonito. Porque o resto... Não é fácil ser gordo também, viu? Para, pá, pá, pá. Ela faz o tema do McDonald's. Na verdade, você sabe, Cleber? Eu não sei. Preciso deixar mais na manga esses TVs, né? Mas é isso aí. Eu não me apego muito nessas coisas, não. Tipo, comentar. Teve uma vez que... Teve um vídeo meu que foi pra um desses perfis gringos. Sim. Que compartilharam. E, cara, a hora que eu tô tocando, tem alguns temas meu que é demais também. Depois eu vou assistir até eu falo. Nossa, fiz muita careta. Entendeu? E aí, tipo, os caras, nossa, eu não entendo essa... É tudo em inglês, né? E eu comecei a traduzir. Meu, aquilo começou a me deixar tão mal. E assim, no meu YouTube, no meu Instagram já tava, tipo, sei lá, 800 mil, mil visualizações e só comentários massa. E aí eu fui lá no outro, que já tava, tipo, sei lá, umas 300, 500 mil visualizações. E eu comecei a ver umas 10 muito ruins, muito pesadas. Que eu falei, cara, essa pessoa é muito infeliz pra ela perder o tempo dela pra vir criticar. Meu, você não gosta, eu sou muito disso. Você não gosta, sai fora, vai pra um lugar que você gosta, sabe? Não, mas essa pessoa, ela vai lá, ela perde o tempo. Provavelmente ela não assiste só uma vez, ela assiste duas, três, sim, quatro. E ela vai e faz um comentário que não vai ser... Tipo, não é uma crítica construtiva, né? É um negócio pra derrubar mesmo. Sim. Entendeu? Então, assim... Aí eu fiquei muito mal. Nossa, eu fiquei muito mal. Aí eu falei pro meu pai, falei pra minha mãe, falei, tipo, pra galera que tava em casa ali. Eu falei, nossa, meu Deus do céu, cara, como que pode? A gente fala um negócio tão massa e não sei lá o que.
Aí, tipo, depois aí eu mesmo caí na real. Eu cheguei até a chorar, assim. Eu sou muito emocionada. Eu choro muito. Quase chorei que o Kleber falou de mim. Aí eu peguei e falei... É sério, meu. Na hora que você tava falando. Aí, aí meu, eu peguei e falei assim, cara, por que que eu vou me apegar a 10 pessoas? E aí você entra, né? Tipo, você sabe, né? Quando alguém fala mal de você, você dá uma cutucadinha pra ir ver o perfil da pessoa. Você fala, nossa, deve ser um músico. Deve ser um, sei lá, um... É um meu, prego. Não, tem, não, e não tinha nada de música. Não tinha absolutamente nada, sabe? Aí, tipo... Aí eu... Pra quê? Ou eu me apego nisso ou eu me apego nas coisas boas. Então, exatamente. É difícil às vezes, né? Mas, tipo, hoje eu não ligo. Mas isso, eu precisei passar por isso pra entender que, tipo, cara, eu faço meu som, faço minha música e quem gosta, gosta. Quem não gosta é só você parar de seguir, não sei lá o que, e vai. Isso aí, seus otários! Não. Tem que xingar, tem não, que xingar. Não, não, não precisa. Vagabundo! Então nos alegre, nos emocione com mais uma canção. Bora. Por favor. Homem de Deus tá aqui? Dó. Vamos tocar. Dó. Dó. Dó sus. Essa guita envenenada, hein? Um, dois. Deus está aqui, tão certo como o ar que eu respiro. Certo como amanhã que se levanta, tão certo como eu te fale, podes ouvir. Ele parou na hora do solo. Não, mas aqui pelo menos ele não parou de solar, né? Foi sem se ouvir. Muito bom, Lizzy. Ai, muito bom, né, cara? Queria um pouquinho mais de água. Eu também, minha garrafa. Acabou, infelizmente, cada um se rejeita dois copinhos.
Minha água. Produção, direito a dois. Ajuda nós, produção. Produção, ajuda nós. Tadinha. Ah, a produção aqui, ó. A produção dela vai ajudar produção, nós. A produção faz tudo. É, onde ela foi? É, acho que... Não sei. Ela vai entrar no nosso backstage. Que da hora, hein, mano? Que da hora, muito hein, Mari? Muito bom, muito bom. E aí, não chegou mais superchat, Marcelinho? Não vi mais nenhum gritinho, né? R$5 Passou rápido, mas grita aí, Marcelinho. Ai, que otário. Daqui, deixa eu ver, Mari. Ah, legal, Marcelinho. Legal. Já tocou Abraão, vamos tocar Abraão. Que legal, Marcelo demitido, o Aleph falou aqui. Ó. Os comentários não estão te enganando hoje? Então, aí, ó, inventa as coisas e eu sou culpado. A bateria tá alta, viu? Estão reclamando. Olha lá, eu falei que sempre tem os mixadores. É sempre. Ó, o Ivan falou que a bateria tá alta, o Augusto falou que a bateria tá alta. Eu não paguei o Marcelo. Guita baixa, bateria alta, o Joelson falou. Vai, Marcelinho, aumentem a guita, tá falando, ó. Aumenta lá, então. Aumenta a guita, o Biel falou. Vê, essa galera é massa demais, só tem fera no Podpax, valeu. Aí, ó, cincão, chegou cincão. Matheus Santana, Pax, você é top demais. Curto muito seu som e a Mari nem se fala. Vocês dois são incríveis. Ah. Mari, queria saber qual sua música preferida. É, eu nem sei que tom que é, mas eu tenho um... É. Acho que é assim, né? Ah, não. Nossa, tá alto aqui, se for é esse tom. Tá... É? Acho que é só o bemol. Olha o ouvido absoluto aqui, hein? Essa destravada, ele tá no momento... Eu tenho uma versão... Desligou o cérebro, lá. Desligou o cérebro. Oi! Foi mesmo, agora foi. Parará, pá, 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 pá. Você viu? Você viu? Tem que... Marcelinho, tem que deixar de trilha pra soltar, entendeu? Toda vez que acontecer isso, aí dispara, aquela entendeu? Musiquinha, né? Pararapá. Cara, virou muito meme, né? Esse... Josi Petrucci falou, toca nosso general. Vai ser um ensaio aberto. É Josi Petrucci, né? Aluna nossa, Josi. Aluna da turma, acho que um. Salve pro Everton Reis, da Igreja Nazareno Roraima. O Chico deu... R$10 Cadê o grito? Dá o grito Chico pro Gabriel, Chico, cadê o grito, Marcelinho? Chico é o que faz. Masterclass Step é um ótimo curso, recomendo demais. Obrigado, Miquel Leme. Olha aí. Nosso general. Vamos ter qual versão que vocês estão falando? Você tem uma versão sua gravada? Não, a gente, tipo, uma vez teve um ensaio aberto, entendeu? O que é que faz? O Relaxed Mind, como eu faço pra orar com a Mari? Ora da sua casa mesmo, otário! Já tô te ajudando, tá, Mari? Eu acho que meu pai ia gostar dessa, viu? Fecha seus olhos e ora aí. Daí mesmo. Nossa, cara, se eu fosse começar a falar as mensagens... Qual o nosso general Ellen pediu, Alisson, a sua versão? A sua versão de quem? A minha? A versão da Mari? Nosso general, a sua versão. Você nosso tem versão general dela rolou, também? Ah, rolou ontem com o Fininho. Ah, tá. Versão Pax, ah, entendi. Putz, vocês gostam... Mano, eu não aguento mais com essa música. Marielle Jacinto. Minha irmã! Ah... Não! Ela tá presente. Marielle presente. Ela está entre nós, né? Minha irmã linda, te amo. Hoje você vai falar palavrão de novo? Não. Não sei, você tá esperando? Ah, esses evangélicos. Ai, meu Deus do céu. Aqui, ó. Pi! Nosso general Bypex.
Eu comprei o chat e não me responderam. Desculpa, Robson. É o Marcelo que não quis gritar. Não quis dar um tá. Marcelinho, você tem que gritar, faz parte do seu trampo. Era R$2,00, vou ganhar parte de R$5,00. Si menor, tá? Si menor. Você que vai cantar? Tá alto, hein, si menor, pra Marisa. Tá nada. Como assim? Presta o fone. Nada. Esse é o agudo? Não, esse é o grave. Esse é o... É, ó, ele é assim, ó. Se liga, batera. Adiantou o dó. Poderoso é, tua glória será vista em toda a terra. Vamos cantar. Vitória, glória a Deus, vencemos a batalha. Uma vez, Senhor, marchamos sim. O seu exército poderoso é. Sua glória será vista em toda a terra. Vamos cantar o canto da vitória. Vem, Guita. Aro, aro, segura. Kleber.
Vem, batera, vai, vem, batera. Vai. Mari, Mari, Mari! Vem! Lá do Reels. Do Reels? Vai dar certo, né? Eu acho que dá, hein? Mano, muito bom esse parque. Seca, vamos secar, vai. Joga pra trás. Tenho duas oitavas aqui. Ah, muito bom! Experimento, experimento. Oh, nossa! Na minha igreja tinha um lance que a gente fazia de vez em quando, que era tipo assim, acabava a música. Aí, tipo, o cara da bateria fazia assim, ó. Tim! Aí eu ia lá. Aí, tipo. Ninguém acaba. Não, ninguém acaba. Muito bom. Muito bom. Que banda maravilhosa, hein? O Masterclass tem que custar 3.900, né? Pra sustentar todo mundo aqui. Quando vale, que abre vale. As vagas novas? Não temos uma data ainda da próxima turma. A gente acabou de fechar a turma 7, né?
A gente abre poucas turmas durante o ano, com poucas vagas disponíveis, porque o diferencial nosso é o acompanhamento mesmo que a gente faz, né? Fora um treinamento completo, do zero, avançado. Tem um plano de estudos dividido, separado por níveis. É o acompanhamento, que é o feedback. A pessoa tá ali estudando uma escala e joga ali. Aí, tipo, a mão da pessoa tá assim, entendeu? Ou os dedos estão assim. Então, às vezes, você tem... Isso aí é o endemoniado da Universal, né? Essa mão aqui, assim. O que você quer fazer com ela? Aí eu quero acabar com a vida dela. Tocando só worshipers. É, meu, então aí. Ai, gente... Mari, obrigado. Obrigada a você. Gostou? Meu, muito bom, muito bom. Vocês gostaram, Maricinha? Curtiu? Gostei, muito. Faltou falar sobre alguma coisa? Ah, falar dos projetos. A Marissa também tem um curso. Diga, de canto. Marissa. Eu tenho um curso que chama Canto Prático. Maressing. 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 Deu uma baita ideia agora. É, só pode usar, eu deixo. O arroba do Instagram, esse aí? Maressing. Não, mas eu tenho um curso de canto também, que é do básico ao intermediário, né? Pra quem já canta, né? Pra quem já tem alguma noção. Que foi voltado... Na verdade, foi criado em cima da ideia do Masterclass também. Da hora. Né? Que... Muita gente da igreja, né, que acontece. Muitas pessoas cantam na igreja, mas porque já cresceu ali nesse meio, né? Aí acha que não tem que estudar. Exatamente, acha que não tem que estudar. Então, pensando nisso também, da mesma forma que a Mari pensou, né, a Mari e o Kleber pensaram pro teclado, não, então vamos pensar no canto também, porque o povo tá estragando a voz, perdendo a voz, estragando tudo. Então, vamos ensinar esse povo a cantar. Verdade. Muito bom. Muito aí bom. O Lise tem um projeto Lise, aí também. Diga seu projeto, de PEX. Ele até fez uma zoeira a hora que ele chegou aqui. Como chama sua pedaleira, Lise? É PodGo no PodPax. PodGo? PodGo é PodGo, o nome da pedaleira. PodGo, né? No é PodPax. Sua pedaleira? Não, essa não. Essa daqui é minha. Ah, tá. Você comprou, entendi. Achei que esse era o seu projeto. Não. A minha, é de PEX, a minha, né? A minha PodGo tem uma entregabilidade muito... Cara, eu tô muito feliz de estar aqui. Uma grande oportunidade. Conhecer você, muito legal. A gente vê no YouTube, vê assim, é muito massa. Ah, da hora. Você é um cara especial, um cara diferente. Obrigado, e, mano. De verdade mesmo, muito legal. E eu tenho um trabalho na internet que eu faço presets pra pedaleira PodGo. E tem sido muito legal. Hoje no Brasil eu sou o maior vendedor de presets pra Line 6. E já tô vendendo pro mundo inteiro, assim. Tem pessoas do mundo inteiro que entram em contato comigo pra comprar a definição de timbre. O cara compra e carrega na pedaleira dele, né? E eu tô fazendo pra essa pedaleira que chama PodGo e já estendi pras outras linhas da Line 6, né? Então, isso é um trabalho legal. Também sou músico de estúdio da também. Da hora, da hora, né? Isso aqui é legal mesmo. Mas o que é? Faz um som aí pra eu ver? Algum tem preset aí? Você põe nome eu assim? Tocando. Tipo, eu, tava eu não ouvi, tava baixa, a bateria muito alta. Solta, dá uns acordes aí, Lise, com é os presets. Assim, né? Esses presets. Vende seu peixe, Lise. Ajuda né? Ele aí, Marisa. Ligado em estéreo, né? Marisa é pedestal. Aqui a entregabilidade do preset, ela fica melhor em estéreo. Mas tudo bem, sei lá. Aguenta agora. Isso aqui é um groove, né? Aqui é um timbre de groove, um timbre small drive. Aqui é todo timbre que eu faço, né? Ah, que da hora, velho. É que assim, o que acontece é que isso daqui eu tô vendendo pro cara não é só um produto pronto. Tô vendendo tempo pro cara. Porque assim, o cara que trabalha o dia todo, que não tem conhecimento de sonoridade, o cara às vezes não consegue chegar. Gira uma lâmpada e não consegue chegar no timbre que ele quer. E assim, demora, cara. Isso aqui é chato de fazer. É uma coisa demorada. E eu entrego pro cara pronto. O cara fica 3 dias e fica um som de abelha. É, mano. É isso aí. Verdade, cara. Aquela distorção de abelha. Aquela distorção de abelha. Aí tem os sons do worship, né? Tipo, né? Que é mais difícil ainda de fazer, porque é muita coisa. E... Mas você faz uns wah-wah, uns bagulho assim, não? Os presets é mais de timbre... É... Entendeu o que eu falei? Não. Eu me senti um pouco pressionado com o seu olhar. Pressão, né? Tipo, vou ficar mais assim, então. Não, você faz tipo uns timbres de uauá pra uauá? Não, não, não... Pra uauá? É, é o timbre de uauá. Um timbre de trêmulo, uns timbres de uauá, alto-á. Você entendeu, filha da... Você entendeu, vagabundo? Você tá querendo me humilhar, é isso? Não, não tinha entendido. Ele achou tipo pra uauá, entendeu? Não que... Isso aqui é o... É, não, deixa eu pegar um outro aqui, vai. Deixa eu achar um outro rapidinho. É rapidinho, 15 minutos.
Deixa eu montar um rapidinho. Amanhã, peraí. É um trêmulo com ambiência. Né? Lá vem ele com o chip, pedir um uauá, que é do Black, ele vem com... Você falou trêmulo. É, eu falei trêmulo pra você entender. Ele quer um Black? Eu queria um... Você é do groove, né, cara? Wacat. Tem um wacat. É que, cara, tem timbre que às vezes não rola muito nesse caso por causa da ligação no ampli. Entendi. É aqui, como foi na correria, eu teria que ter mudado totalmente. E como que você monta esses presets? No computador, mexendo com equalização? Exatamente. Tem um programa no computador que eu espelho a pedaleira no computador e também agora eu consigo mexer nela mesmo. Tipo, da assim, hora. Já tô acostumado já, né? Legal, mano. Isso aí. E eu também sou músico de estúdio também, gravo bastante online também. Da hora. Se vier um cara aí precisando de uma guitarra aí, fala com o Lizzy. Da hora, Lizzy. Muito bom. A entregabilidade é rápida também. Aguenta agora. Já entrega. Muito obrigada, muito viu? Muito bom, engraçado. Viu? Acho que já perdeu a graça, viu? Essa nunca vai perder a graça. Não. Aí o Gu, ele dá aula de batera também. Então, quem mais lá na região, online também, Gu? Online, presencial. E... quer falar? Não. E o Fer também dá aula presencial e online de baixo. Ele é quietinho, viu? Mas é um monstro. Eu vi o timbrão que ele tirou aqui, velho. É um monstro. O Fer é surreal. Muito bom, velho. E é isso. E quem quer ser aluno nosso, meio do Kleber Gaudêncio, do nosso treinamento Masterclass TAP... bora seguir a gente, apareceu aí, né? Masterclass_tap, lá tem conteúdo gratuito. Ah, é, gratuitos. Põe aí o arroba dela, ó, vê os como fica bonito nossos. Aí, olha aí, Mari, como fica bonito aí, ó. Okay, olha que o bonito. Ó, Mari Jacinto é o meu povo. E o do Masterclass, põe aí. Que deixa o baixista entregabilizar alguma coisa aí. Caramba. Muito bom. Deixa o baixista solar. Mano do céu! Sola, Fer. Sola. Faz aí, Kleber, uma base pro Fer solar. Ah, vai ter que fazer uma base pra ele. É, né, aqui. Manda os acordes, a gente vai e você compra. Faz o... essa que você tava fazendo aí. Tá lá? Eu não lembro mais. Si menor mesmo? É, só aquela parte de menor. Sol, Mi menor. Então dó vai, puxa sustenido aí. De diminuto, Fá sustenido, sétima maior e Si. E depois Dó com sétima maior. Eita, agora eu vou chorar nessa entregabilidade, hein, meu? Fernando Lima. O David Soares falou: Pax não deixa o cara mostrar serviço. Tá com medo do cara tocar mais que ele. Nada a ver, mano. Nada a ver. Mano, você acha que eu... deixa o cara solar, mano. Você acha que eu vou... mano, não tem nada aqui. Não tem essa, não, mano. Você é louco? Não, pra mim todo mundo tem direito, tá ligado? Você é louco? Não, você acha que eu vou ficar com inveja do cara? Não, mano. Vocês querem ouvir o cara fazer? Eu deixo, mano. Aqui é democrática a parada. Pessoal, é isso! Muito obrigado!
Ele é tímido. O lance da aula presencial. Que foi? Tipo, Jaú, Bauru. Ah, é, né? Agora eu entendi. Quietinho, né? Mas você viu? Absurdo. É assim, né? Você é louco, velho. Dá um abraço aqui. Me ensina. Você fez uma frase ali que eu fiquei meio confuso. É modos grego, né? Modos grego. Gregoriano. Modos grego, eu não. Eu sei mais penta. Minha penta funciona também. Ele seria falar. É. Eu também, né? É, né? Mas só isso mesmo, faço mesmo, em casa. Mas já resolve. Muito bom, muito bom. Nossa, mano. Deu até calor. Cara quietinho. Cara quietinho, aí a galera postando aqui, ó, entregabilidade. Entregar, olha, pelo amor de Deus. Gente, o que acontece aqui no Podpax fica aqui, tá bom? Não, ó, fica aqui. Eu gosto de comentar assim, ó. Tá doido? De todos aí, de longe, esse é o cara mais improvisador. Todos os outros... Caramba, pera! Para de mandar mensagem que eu tô lendo! Tá doido? De todos aí, de longe, esse é o cara mais improvisador. Todos os outros, por não conhecerem a cadência, sequência de acordes, improvisaram arranhando. Ele milhou todo mundo. Já o cara chegou dando tiro de 12. Eu acho que não foi uma boa ideia o Fersolar, então, né? Era melhor ter deixado quieto. Caramba, velho. Muito bom. Nossa, mano. Nossa, cara, tem um cara que é muito seu fã. Chega até a dar um pouco de medo. Um abraço pro Eric Alves, que é membro. Gente, eu liberei o Seja Membro aqui no canal. A gente chegou em 780 mil inscritos. Eu falei, vou liberar o Seja Membro pra galera ajudar. Tem dois membros. Caramba, mano. Entregabilidade, viu? Tá todo mundo comentando, velho. O cara escreveu errado, escreveu empregabilidade. Pronto, agora já virou RH o negócio. Ai, meu Deus. Chat ficou emocionado, verdade, mano. Nossa, mano. Olha, é da hora esses comentários, da hora. Baixista fique Kennedy. Kennedy, nossa! Que tem a ver? O cabelo, acho que é o cabelo. Será? Ah, não, desculpa. Desculpa. Meu Deus do céu. Encerra, né? Ai. Nossa, mano. O Wellington Lorena falou, na cara não, pra não estragar o velório. Ó, oh, caramba, viu? Você vê? Ai, muito bom, velho. Vamos ficar mais? Vocês só vão dirigir 4 horas até embora. Vai ser tipo assim, de 10 em 10 minutos revezando quem... O Big R falou, Pax, tá top demais como sempre. Mari é muito humilde e toca demais. Aí, Pax, será que rola um dia, quem sabe, levar a Rayane Martins batera? Quem sabe? Quem sabe? O Eric Alves falou, membro fiel a partir de agora. Obrigado, aí, Eric. Sim. Porra, aí é gente boa demais também. Gu, grande batera, abraço do ET. É, eu não consegui ler o resto. Caramba, da hora, velho. Muito bom, gente. Muito obrigado. O Rob Wood escreveu, esfregabilidade. Humilhabilidade, né? Humilhabilidade foi isso. Esfregabilidade. Ai, bom. Mano.
Ah, o cara, o Lucas corrigiu aqui, ó. Toque igual o baixista do Kennedy, eu quis falar. Ficou meio no ar, né? Meio estranho, né? O DRC falou, Pastorzão, fala sobre tudo, menos do que interessa. Faz um podcast seu, e aí se ela aceitar, você pergunta o que você quiser. E aí o que for mais interessante pra você, otário. Caramba, velho. Não, mas eu sou bem de boa com o pessoal, Mari. Caramba, gente, que legal, que legal. Que legal. Muito massa, que legal. Foi legal, meu. Que legal. Muitas risadas. Será que a gente vai se ver algum outro dia? Bora, vamos. Vamos, bosta. Vamos lá pra Jaú. Eu vou, vocês me levam? Bora. Quer ir agora, já dirigindo? É que a gente pronto, tava já resolve quem que vai guiar, entendeu? A Olinda, ela vem porque ela é caminhoneira, entendeu? Tipo assim, então... Ela sabe que ela vem só pra dirigir, não é verdade? Ô, Mari, deixa eu te fazer uma pergunta antes da gente terminar. Eu quero saber o que, que você gosta de fazer... Sem a música. Jogar beach tênis. Beach tênis? É. O que, que é beach tênis? É tipo tênis, mas na areia. Ah, beach de praia. É. Tem praia em Jaú? Não, tem areia. É um esporte que tem crescido muito, assim. É muito bacana e eu tenho, tipo... Eu me apaixonei, é tipo, né? Frescobol? Isso. É bem parecido, mas... Você o joga em dupla. É mais legal, né? É. Porque frescobol desmerece, né? Não, jogando lá, frescobol. É, o beach tênis tem crescido bastante, Zito. Legal. Olha lá, olha lá. Esse Cleber. Você joga também. Frescobol, Cleber? Ele não queria falar, mas ele... Ah, é muito bom. Muito bom. Netflix? Amo séries, filmes. Fale as top 5, por favor. Séries? É que eu sou igual música, eu sou muito eclética também, mas tipo, uma das minhas favoritas chama This Is Us. Já ouviu? Essa... Não é Netflix. Não, essa é Prime Video. Prime Video. É bem deprê, mas é muito legal. É bem vida real, assim, né? Acabei de ver ali o... Mas você assistiu todas as temporadas já? Não aguentei. É, eu choro demais. Demais, demais, demais. Nossa, mano, mas é muito boa. É muito boa, cara. É tipo bem, bem, não é aquele lance clichê, né? Sim. Então é isso que eu acho bem bacana. É a Stranger mesmo, né? Que você tem um quadro ali muito massa. Uhum. Tá vendo como que é o meu gosto, né? De, sim, de séries. Eclético. É, as séries da, tipo, The Flash também, essas bem... Você gosta? Gosto de tudo, cara. É bem difícil eu não gostar de uma série. Black Mirror. Mas essa eu não gostei. De verdade, eu não consigo entender você muito bem. Você é a primeira bem... pessoa que eu conheço que assisti e não gostou. É, essa é aquela que é episódio por episódio, assim. Né? Então, é... Fala sobre tecnologia alienação. É tudo que a gente tá vivendo, ah, pô. Ah, mas eu não me prendeu. Sério? Eu assisti uns 3-4 episódios, não foi. Breaking Bad. Claro. Meu Ufa. Deus. Essa não tem como, né? O que mais? Me dê em séries, me dê em séries. Eu tenho um aplicativo de séries, assim, pra organizar também, sabe? É? Os episódios e tal. Que aplicativo? Chama TV Show. É bem legal. Manda pra mim depois esse negócio. Suits. Suits é muito bom. Você viu The Crown? Não, essa mano, não. É da rainha lá, né? Fotografia dos caras, figurino. Eu vi, tipo, o trailer, assim, nossa, depois, mas não assisti ainda. Já lançou mais, né, inclusive. É, saiu uma série. Mas tá série, na minha lista, tá na minha tem lista. Tem uma série agora que tá número 1 no Brasil da Netflix, que é Marked Heart. Ah, do coração lá, da cirurgia? É. Eu vi o trailer também, eu tá na minha... Eu comecei a assistir. É massa antes mesmo? De mim. Massa. Mano, é, porque eu hora. Vi o é que tipo assim, teaser. O cara chega e fala pra mulher, meu, eu trabalho com tráfico de órgãos. É. Aí ela, você não tem coração? Aí ele falou, isso é um xingamento ou uma encomenda? Tô zoando. É tipo assim, eu vou falar o que tá na sinopse, não é spoiler. É uma mulher que é sequestrada pra ter o coração retirado e salvar ser transplantado numa outra mulher, sofreu que um acidente, marido pagou, né? É. E aí agora parece que tipo essa mulher que recebeu esse coração, recebi um novo coração. Aí ela
começa a sentir umas paradas de tipo assim, eu quero saber de quem que é esse coração, que eu devo essa vida a essa pessoa, entendeu? E aí que o bagulho vai esquentar. É, mas tem um lance também do marido que descobre que é meio que se vingar, não é não? Ah, isso deve estar no trailer. Eu não vi o trailer, eu já vi o trailer. A série. Olha lá, tá vendo um pouquinho? Mano, até mais... É louco, velho. Tá ali na... Você assistiu The Sinner? Você gosta dessas séries de investigação? Gosto, não... Sherlock Holmes. Já assisti. Nossa, Sherlock é da hora, velho. É, The Blacklist. The Blacklist, da hora também. Aí tem a Blind Spot. Sim, Ponto Cego, a das tatuagens, né? É, você curte série também. Eu curto pra caramba, mano. Curto pra caramba, velho. Eu gosto muito. Eu só fico um pouco apavorado que eles estão esticando muito pra ganhar dinheiro. Eles esticam muito as séries. E aí fica enrolando, né? É, tipo, La Casa de Papel são 3 temporadas. Não estica mais. Embora La Casa de Papel é mais uma novelinha, não é um negócio tipo, uau, né? Se você pegar ali, é meio clichê. Mas você assistiu Vis-a-Vis? Vis-a-vis é da hora Vis-a-vis também. Vis-a-vis. Da cadeia. É. É, vi alguns The episódios. The Orange is the New Black também, cadeia. Não, essa eu não vi. É. Só que assim... Cadeia tem... foi mais o do cara lá que tatua o mapa. Prison Break, né? É o Prison Break, Prison né? Break. Essa daí. Da hora. Então é isso. É isso. Quer ir embora? Ah, querer a gente não quer, mas quando pensa... Vocês estão com fome de novo? Olha, fome sempre, eu acho, né? Tá ficando? Olha lá, aquele último pedaço de pizza vai... O último pedaço de pizza vai dar briga. Mari, muito obrigado. Gente, por favor, se você não segue, apesar que todo mundo tá aqui é aluno já, mas você que tá aqui assistindo, segue a Mari, segue esse pessoal aqui, ó. Vai aparecer agora na tela aí, ó. Primeiro da Mari. Vamos ver se o Marcelinho tá bom. Põe na tela, Marcelinho, que eu quero te julgar ao vivo. Quero te julgar ao vivo. Mari Jacinto, mostra ela. Isso. Eu tô nessa. Marecinha ali, ó. Marecinha. Marissa Cruz Oficial. Aí agora o Kleber. Kleber Galdo. Kleber Galdi. Galdi, né? De Gaudêncio. Tá vendo? Ali, ó, o nosso guitar agora. Lizzy Guitar. O nosso batera monstro que está ali, ó. Gustavo Silveira, underline drums. Com uma iluminação incrível só pra ele. Sim. Um quadro do Stranger Things só pra ele. E esse monstro aqui, ó. Fer Lima. Ele humilhou lima, todos nós. Ele lima todos os baixistas. Ele lima. Essa foi boa. Deixa eu falar antes de terminar. Faz um fundinho aí que eu vou anunciar meu stand-up. Eu tenho um negócio. Aqui é um lance mais sério. Mas eu trabalho com comédia, então eu gosto de fazer umas piadas. Entendi. E tal. E aí, Dia 10, Marcelinho. Dia 10 de maio, terça-feira, eu estarei na Vila Madalena fazendo um stand-up pra você que quiser ouvir a minha história. Minha história de gordo, de pai, de esposo, crente e muito mais. Espero você, tá bom? Na Vila Madalena, o link tá aqui embaixo. É bem baratinho, bem tranquilo. E quero agradecer o pessoal que foi no Clube do Minhoca. Eu me apresentei no Clube do Minhoca, lotou, foi muito legal. A gente fez um groove no Piano Bar antes. Diogo Ville, Daniel Pinheiro na batera, David Lopes na guita, eu. A gente fez um som no Piano Bar ali no Clube do Minhoca e depois eu fiz o show de stand-up lá em cima, naquele lugar que todo mundo já viu, aquele cenário dos lambi-lambi, assim, o pessoal contando stand-up com aquele cenário lambi-lambi. Todo mundo já foi nesse lugar, os grandes comediantes já estiveram lá e os grandes, eu também estive lá. Foi muito legal, quero agradecer a todo mundo que esteve. E você pode me assistir dia 10 do 5 na Vila Madalena, o link tá aqui na descrição. Se você não faz parte do nosso grupo do WhatsApp, tem o link do grupo do WhatsApp aqui também. E tem o meu curso Best Man. Onde eu ensino o que eu sei, né? Acho que o que importa é dar o melhor. Né?
Você tem curso, Fer? Ah, então entra aí no meu curso, Beto, vem, o link tá na descrição. Tamo junto. Muito obrigado. Gente, ai, Mari obrigado. Jacinto. Obrigada. Obrigado. Um quer fazer um som pra finalizar? Tem algum ou já acabou todos? Vamos fazer. Tem o meu tema, que é um tema meu que de 30, ixi, segundos, é 30 segundos virou... É, virou... Não, virou... Na verdade, virou... Um, 2 minutos, né? Caramba, da hora. Eu ouvi isso já numa propaganda da Intel. Nossa, não é? Que legal, hein? Gente, obrigado. Me segue no Insta também, tá bom? Arroba o Daniel Pax. Marcelinho Lima nos cortes. Grande Marcelinho, obrigado. Tamo junto. É nóis, obrigado. Agora eu vou sair daqui que eu vou ficar na câmera fazendo aqueles movimentos incríveis, mostrando outros takes. Eu sou dessas. Obrigado, gente. Um beijo e amanhã... Amanhã vai ter Paradise Guerrilla. Olha o nome dos caras, Paradise Guerrilla. São dois DJs com uma mina que canta um som muito moderno, atual. É louco o som dos caras. Na quinta-feira vai ter o Theo Mizu, que é um asiático que toca acordeon, que a gente gravou esse episódio. Não vai ser ao vivo, a gente gravou porque ele tá lá na Europa. Ele vai ficar 40 dias se apresentando na Europa, fazendo um som lá. O cara é muito interessante o som do cara. E sexta-feira o Ed Júnior vai estar aqui. Meu amigo Ed Júnior vai estar aqui porque ele quer apresentar um negócio novo para vocês. E ele pediu para ser exclusivo aqui no Podpax. Estou muito feliz. Muito obrigado a você que ficou até agora com a gente. Se inscreve nesse canal, deixa seu like. Muito obrigado. Se você quiser ajudar esse programa a pagar a pizza, a gasolina da Mari, tem um QR Code aqui. Tem, Marcelinho? Põe o QR Code aqui, ó. Pois, Marcelinho? Pois, então aumenta, Marcelinho. Puxa, vai. Rau! Um QR Code, você que está assistindo a televisão, pega o seu celular, coloca na câmera, aponta para esse QR Code e manda um Pix. Faz um fundo de pregação de prosperidade. Olha o tamanho do QR Code na tela, Mari. Tem um pequeno QR Code aparecendo na sua tela. Eu preciso de... A Mari viajou 4 horas e a gente sabe que a gasolina não tá nada barata, infelizmente. Então, aí eu preciso, pra conseguir, fazer um Pix pra ela. Você faz um Pix pra mim, eu faço um Pix pra ela, pra ajudar na gasolina. Eu preciso de 6 mil pessoas com 10 reais. Já vai ajudar, pelo menos com a vinda. A volta a gente vê o que faz, tá bom? Ajuda a gente. Dá tanto trabalho isso aqui, se vocês soubessem. Esses dias minha filha me chamou e falou... Nossa, mano. Pai, acabou o leite. Eu falei, filha, acabou o leite. Mas tem like. Tem like. Tem like no YouTube. Tem like no Insta. Porque nem só de leite vive o homem, mas de todo like, de todo compartilhamento e inscrição. Ajuda a gente, por favor. Muito obrigado. Até amanhã. Ai, meu Deus do céu.
Opa, mano!